para o Ruben Dias, agora sim para Bernardo Silva, é início de construção de ataque para Portugal, invade o meio campo da Irlanda, mete para a direita para Cancelo, ainda Cancelo, vai ali bailando, tinha cobertura feita pelo Connolly e já deu para ver, Aaron Connolly mais aqui sobre a esquerda, mais pelo meio e dá, ataca novamente Portugal com o Bernardo Silva, vai com a bola controlada aqui sobre o lado direito, bola sempre colada no pé esquerdo, vai tentar passar, ainda Bernardo já está na grande área, bem trabalhado, atenção, bem jogado Jota, liberta para a linha para Cancelo, olha o cruzamento e canto, dá-me ideia que a bola terá saído, é lançamento. A bola sai mesmo pelo lateral, bem junto à bandeirola de canto. Lançamento à direita para a equipa portuguesa, com a Cancelo a tentar passar pelo Doherty, e agora sim canto. A bola bate em Matt Doherty e o primeiro canto para a equipa nacional. E lá vem Bernardo Silva, primeiro canto para Portugal, volta, e atenção que esta equipa da Irlanda, se Portugal for ao choque, naturalmente que fica em desvantagem, dá-me a ideia que a chave do jogo para a equipa portuguesa é jogar sobretudo em velocidade muito pelas aulas. É canto para Bernardo, vai bater o pé esquerdo, levantar ali para a zona do primeiro posto, o desvio feito evita um irlandês o canto, ainda Bernardo pica ali para a entrada de Pepe de cabeça, agora também de cabeça Ruben Dias, ainda a bola a sobrar, Palhinha, olha o Palhinha para fora, e é canto, ponte, pé de canto agora à esquerda, tentou em jeito Palhinha, já bem perto da linha limite da pequena área, para o golo. Primeiro lance, grande perigo, dá-me a ideia que o balão terá tocado no jogador da Irlanda. E assim sendo, poderá ser pontapé de canto assinalado pelo árbitro da partida. Aqui a dúvida é Palhinha a reclamar que a bola terá tocado também no braço de Daroshia. Zé Carlos Leal, primeiro momento, e agora manda ser. Para já não há VAR. É, acaba por tocar nas costas do jogador da seleção da República da Irlanda, Nuno Santos. Lá está Portugal com o Rafael Guerreiro, canto curto com Bernardo, aliás com Bruno Fernandes, novamente para Rafael, vai tentar chegar à linha, tinha ali a cobertura feita pelo Connolly, tira depois Connolly, a despachar para a entrada do meio campo de Portugal, de resto aluga-se meio campo. Vem praticamente a meio do meio campo Rui Patrício, totalmente de preto como habitualmente, botas cor de rosa, é com Bernardo Silva, mete outra vez para Rafael, aliás é Bruno Fernandes, agora quem baixa sobre o lado esquerdo, o Rafael estava ligeiramente mais adiantado, a bola circula aqui pela direita para Cancelo, a tocar com Cristiano Ronaldo, devolve novamente para Cancelo, faz uma mini simulação sobre Connolly, toca depois sobre a meia esquerda para o Ruben Dias, para Ruben Dias, liberta para o Pepe, lá está a camisola 3 de Portugal, o central de 38 anos de idade, ainda Cancelo muito envolvido, vai na tabela com o Cristiano Ronaldo, ainda Ronaldo, Pepe tenta ali esticar o jogo, Portugal o corte feito pelo Matt Doherty, e agora finalmente a Irlanda vai tentar responder em velocidade, aqui pela esquerda sobe Matt Doherty, vem para o chão, entrada de carrinho de Bernardo Silva, de resto vai ali pedir desculpa a Matt Doherty. É para já, pontapé livre para a Irlanda, falta sobre Matt Doherty, uma entrada de resto de risco de Bernardo Silva. É livre para a equipa irlandesa, de resto o método da Huerta caiu bem perto de Fernando Santos. Fato escuro, gravata também escura e camisa branca para o Fernando Santos. Lá está Josh Cullen. A bola vem aqui para a meia-direita para o central Egan. Novamente para Cullen. É obrigado a atravessar para guarda-redes Gavin Bazuno. Lá está, tem ali duas possibilidades de meter bola. Olhou para a direita, olhou para a esquerda. Mete exatamente para a direita. Camisola 4 para Shane Duffy. Duffy depois para Coleman. Acaba por meter a bola contra um jogador de Portugal. A bola sai pela lateral. Lançamento. Bateu em Diogo Jota. Jota parece-me mais sobre a esquerda e Ronaldo mais pelo meio. O técnico é Stephen Kenny. Está de pé, está com um polo escuro de manga curta para os irlandeses. É um verão escaldante este aqui no Algarve. Lançamento já executado. O corte ali de Palhinha. Tentava jogar com o Bernardo Silva. Entrega para Rafa Silva. Ainda Rafa mais para trás a tentar estabilizar o jogo de Portugal para Pepe. Abre curto para Cancelo. Devolve novamente aqui para a meia-direita para o Rafa Silva. Tentava meter mais na frente para Bernardo. Atenção, Bernardo vai transportando a meia-direita para a esquerda. Abre tudo para o lado contrário. É para o Rafael Guerreiro. Tem ali movimento de aproximação para Cristiano Ronaldo. Vai tentar meter velocidade. Tinha a marcação feita pelo Jeff Hendrick. Perde Ronaldo e arranca a Irlanda para o ataque. Atenção aqui à esquerda da Doherty. A tentar esticar na frente para Aaron Connolly. Com ele vai o Pepe. Ainda Connolly vai tentar levar a bola para a linha de fundo. E perde. Perde bola e é lançamento para Cancelo. Nesta altura, 5 minutos e meio no estádio do Algarve. Portugal 0. República da Irlanda também 0. A saúde é o
o que mais importa. Garanta a melhor proteção. Farnia apresenta Máscara Antiviral, a nova tecnologia com proteção máxima. Repelente a gotículas, inodora, leve, confortável, respirável e ainda testada com declaração de conformidade. A Máscara Antiviral da Farnia é ainda um acessório de moda e design com inúmeros modelos à sua escolha. Adquira já a sua embalagem com 3 exemplares. À venda nas farmácias, balcões do CTT e na loja online farmia.pt. Não se esqueça, a saúde é o que mais importa. Bola na grande área de Portugal, na posse de Rui Patrício, vai jogar ao pé. Lá está, vai bater a longa aqui sobre a meia direita, vai tentar ganhar da cabeça Cristiano Ronaldo, a ideia que foi ali empurrado pelo John Egan e a bola saiu pelo lateral. A bola sai pela linha lateral, lançamento para o Matt Doherty. Este jogador nascido em Inglaterra, mas que optou pela nacionalidade da Irlanda, de resto, jogador do Tottenham, já foi colega de equipa também de Rui Patrício e não só, porque esteve durante muito tempo no Wolverhampton, de resto, é um produto da academia do Wolverhampton. Bola com Hendrick a tentar manter para o ataque, de resto, um passe sem qualquer dificuldade para a grande área de Portugal, onde recolhe no limite a grande área à mão Rui Patrício. Liberta à mão também sobre a meia esquerda para Ruben Dias. Para Dias, outro. Das apostas desportivas, espera por ti com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt. O jogo começa agora. David Mack, compra aqui e em segurança. Robôs corta-relva da marca Gardena Husqvarna MacLock com assistência técnica autorizada. Tudo para jardim. Mas não é tudo. Na David Mack vendemos e revendemos material elétrico em geral, material de vigilância, alarmes, ferramentas para jardins, sistemas de rega, carregadores para carros elétricos. David Mack, estamos na rua Nicolau Coelho, edifício Santa Quitéria, Felgueiras, ou em davidmack.com. David Mack, número 1 em venda de robôs corta-relva em Portugal. O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti. Com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt. O jogo começa agora. E voltamos novamente até ao estádio do Algarve para continuar a acompanhar este Portugal-República da Irlanda, Nuno. E para já Portugal sempre no ataque, a bola com o Cancelo, a tocar depois para o Bernardo Silva, já instalado a equipa nacional, de resto apenas com o Rui Patrício no meio campo de Portugal. Está integrado no ataque sobre a esquerda o Ruben Dias, toda a seleção irlandesa atrás da linha de bola. É com o Bernardo Silva a girar aqui para a direita para Cancelo, vai na simulação a tentar passar, mete velocidade, para já parou, joga de curto, é com o Rafa Silva, novamente para o outro Silva, que é o Bernardo Silva. Lá está o camisola 10 de Portugal a cair aqui sobre a direita, bola para trás, é para o Bruno Fernandes, agora a pegar no jogo. Portugal vai tentar variar o jogo aqui do lado direito para a esquerda. Pepe para Ruben Dias, insiste novamente, pontapé longo para a linha final. Agora mal jogado realmente pelo Ruben Dias, a bola vai diretamente para fora, passe errado o central do City, pontapé de saída para Kevin Bazunu. De pé, está a dar indicações para o relevado Fernando Santos. Portugal, parece-me, para conseguir passar esta barreira defensiva da Irlanda, vai ter que jogar muito por fora, pela zona mais central do relevado, vai ter muita dificuldade. Lá está a base, uma atenção, Portugal queda na grande área e fica ali. Penalti, é penalti para Portugal. Há uma falta na grande área sobre Bruno Fernandes, é um disparate pelo guarda-redes Kevin Bazunu, a tentar jogar para um seu colega de equipa. De resto, há aqui um cartão amarelo para o central, parece-me, Duffy. Mas o que é certo é que é mesmo falta. Há ali uma falta, é sobre o Bruno Fernandes, é Hendrick. Hendrick, quem vê o cartão amarelo, até eu fui apanhado e creio eu que toda a gente é apanhada de surpresa. Tentou jogar ao pé, ainda dentro da grande área, o Hendrick, pressão imediata de Bruno Fernandes, chega a primeira bola, é tocada em falta, e quanto à falta, parece-me a mim, nada a dizer. É grande penalidade para Portugal, praticamente em cima dos 15 minutos desta partida. Zé Carlos, nada a dizer, é um penalti inquestionável. Parece-me que acaba por existir ali um toque, portanto, a pontapé de penalti inquestionável. E olha ali, os jogadores da Irlanda, numa discussão muito acesa com o Ruben Dias.
Estão também ali a cercar agora o árbitro da partida, o árbitro esloveno. Chama o árbitro de resto, Ronaldo, e também Coleman. Chama os capitães de equipa, mas é grande penalidade. Atenção, é um momento importantíssimo, não só para o jogo, mas também para a carreira do Cristiano Ronaldo. 109 golos de Ronaldo. Se marcar este golo, esperemos que Ronaldo marque, torna-se o melhor marcador da história do futebol mundial a nível de seleções. De resto, o Ronaldo teve ali uma reação agora com o Oshia, que me parece pode ter também o VAR pelo meio, porque o Ronaldo, bem, o Oshia foi ali tirar a bola da marca da grande penalidade, o Ronaldo não gostou, empurrou realmente o Oshia, o defesa central, mas tudo sanado. Está cara fechada, faces fechada, Cristiano Ronaldo, e parece-me a mim que vai haver VAR, e vamos lá ver o que é que o árbitro vai aqui ver, porque pode considerar uma agressão de Ronaldo a dar a analogia. Creio eu, Zé Carlos, que é isso que está aqui em jogo, ou então a análise realmente à grande penalidade. É precisamente, até porque a grande penalidade fica à dúvida, se existiu de facto esse mesmo toque, pelo menos pela imagem a que temos acesso. Parece que existe um pequeno toque que acaba depois por desequilibrar Bruno Fernandes. Mas lá está, o árbitro da partida irá analisar essas mesmas imagens. Agora, quanto também a esse pequeno desafogo com o jogador da República da Irlanda, Cristiano Ronaldo, por muito que tenha sido mau esse comportamento por parte do jogador da República da Irlanda, tem que se controlar um bocadinho e, sobretudo, desvalorizar-se, até porque poderá neste jogo fazer história. Muito bem, o árbitro está ali a ver o seu ecrã, portanto à espera realmente de uma decisão aqui no estádio do Algarve para saber se há então motivo para grande penalidade. Continua ali a analisar o árbitro, que de resto vai conferenciando também com o VAR. Eu recordo que é uma equipa de arbitragem, toda ela eslovena. É o jogo de apuramento, é o quarto jogo de Portugal, quarta jornada, grupo A de apuramento para o Campeonato Mundial do Qatar em 2022. Continuamos à espera realmente, e o estádio também à espera. De resto, o estádio que está pintado de vermelho com as cores da seleção portuguesa, com muitas bandeiras que também foram dadas à entrada do estádio. Portanto, não há praticamente nenhum adepto que não tenha uma bandeira com o símbolo da Seleção Nacional, e continuamos com esta partida praticamente parada há 5 minutos para determinar se é ou então penalti aqui no estádio do Algarve. Foi realmente uma entrada de Hendrick. Se não houver penalti, naturalmente que o cartão amarelo para Jeff Hendrick do Newcastle terá que ser retirado. Caso contrário, penalti, e mantém-se realmente este amarelo para o Hendrick. Creio que agora sim o árbitro vai tomar uma decisão. Já se afastou realmente daquela zona e parece-me a mim que é penalti. Vai falando ali com o João Cancelo. Apitou, ainda não vimos realmente qualquer sinalética se há ou não penalti. E penalti! Exatamente, considera que houve grande penalidade, é penalti para a equipa portuguesa. Cristiano Ronaldo, Ronaldo pode marcar o golo 110 na carreira, e que festa nas bancadas, que festa nas bancadas, quando o árbitro da partida, Matej Jugda, esloveno de 40 anos de idade, foi ali assinalar a grande penalidade. Ronaldo olhou já para o guarda-redes, Kevin Pazuno, guarda-redes que joga no Portsmouth, emprestado pelo City. O olhar atento de Ronaldo está enquadrado com a bola, naquela imagem de marca de Ronaldo, com as pernas ligeiramente abertas e com os braços estendidos ao longo do corpo. Camisola 7, braçadeira de capitão, no braço esquerdo uma braçadeira azul, que vai ali sendo trazida pelo capitão da equipa nacional. Lá está Kevin Pazuno, ouviu ali uma indicação do árbitro Matej Jugda, e agora sim o Ronaldo pode fazer história. Vai apitar Matej Jugda, corações para já em suspenso em todo o país, em todo o mundo onde há um português. Este é o gol de Ronaldo. Lá vai Ronaldo, vai partir, atira Ronaldo, defende o guarda-redes Kevin Pazuno. Defende Bazuno, falha Ronaldo, incrível Cristiano Ronaldo, mas é uma defesa monumental de Bazuno. Bola para o lado direito do guarda-redes Bazuno, foi lá buscá-la junto ao poste. Perde Ronaldo a oportunidade do golo, 110 na carreira. Nesta altura, 15 minutos de jogo, primeira parte do Algarve, Portugal 0, República da Irlanda também 0. E aproveitamos e fazemos passagem pelo Luxemburgo, onde já temos mexida no marcador entre Luxemburgo e Azerbaijão, João Pereira.
A equipa da casa, o Luxemburgo, já inaugurou o marcador à passagem do minuto 9. Foi uma jogada de Daniel Sinani, que recuou no terreno, veio buscar jogo, fez um passo espetacular para o defesa esquerdo Miquel Pinto, que entrou pelo meio da defensiva Azeri e antecipou-se ao defesa direito, levou a bola para ali fora, chutou. É justo dizer que o guarda-redes do Azerbaijão também não ficou muito bem visto depois do lance. A bola passa-lhe ali por baixo do corpo, um lance que seria facilmente controlável. No entanto, a equipa do Luxemburgo já aumentou a vantagem ao minuto 9. Miquel Pinto. Crédito Habitação. Queremos que saiba que pode poupar muitos euros no seguro de vida de proteção ao crédito. Pedro Costa Seguros. Peça-nos cotação sem compromisso e comprove. Pedro Costa Seguros. Amarante. Conosco, poupar é fácil. Estamos então a acompanhar esta na partida que põe frente a frente Portugal e República da Irlanda, para já com esta igualdade sem golos nesta altura e já com os 15 minutos, os primeiros 15 minutos sobrados na primeira parte, e para já manter-se o empate sem golos, sendo que Cristiano Ronaldo teve a oportunidade para desfazer este nulo, mas acabou por não conseguir e para já manter-se este empate. Já no encontro entre Luxemburgo e Azerbaijão temos para já vantagem para a formação do Luxemburgo por 1-0 diante da formação do Azerbaijão. São para já nas contas que podemos fazer no que diz respeito ao grupo A de qualificação da zona europeia rumo ao Mundial 2022. O mundo das apostas desportivas espera por ti com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt. O jogo começa agora. E rememos novamente até ao estádio do Algarve, Nuno. E Portugal perdeu uma enorme oportunidade para chegar ao golo. O penalti falhado pelo Ronaldo, ou melhor, uma grande defesa de Gavin Bazuni. Lá está Cristiano Ronaldo a tentar ali passar, não passa por Josh Cullen. Ainda Cullen afasta depois, sem cerimónia, John Egan. A bola cai lá no ataque para Ida. Vai na cobertura para Palhinha, ganha Palhinha na raça. A tocar bem Portugal, atenção com Rafael Guerreiro. Está na carreira de tiro, picou o grande ar, corta novamente de dar ao Xia. A bola vem para Cullen, a tentar agora aqui o contra-ataque rápido sobre a esquerda para Connolly. Atenção, vem com o Pepe pelo frente. Ainda Connolly, 2-1, Palhinha vem com ele, vem para o chão e não há nada. Corte limpo de Palhinha, esta bola sai pela linha final. O último a tocar foi Aaron Connolly. É pontapé de saída para Rui Patrício. Mas é importante, ou seria muito importante, Portugal marcar muito rapidamente, até para depois ter aqui uma exibição mais calma do ponto de vista emocional. Mas foi muito curioso, porque quando o Cristiano Ronaldo falha o penalti, o primeiro que se virou para as bancadas a pedir apoio foi exatamente o Bruno Fernandes. Pediu imediatamente apoio. Lá está Portugal a trabalhar à entrada da sua grande área com o Bernardo Silva, a passar bem por Connolly, vai agora transportando bola mais para a esquerda, é para Ruben Dias, já dominou Ruben Dias, mete rasteiro, combinação de Jota, novamente para Bernardo, faz a abertura aqui para a direita para Cancelo, invade o meio campo da República da Irlanda, o João Cancelo, fecha Connolly mais para a frente, a bola não passa, dá o Arti a chegar primeiro e depois falta, parece-me, de Rafa Silva. Rafa Silva a cometer falta sobre Matt Dougherty. É para já pontapé livre para a República da Irlanda. Um país que está nesta altura no 47º lugar do ranking mundial, ao contrário de Portugal, que está no top 10. Está de braços cruzados o árbitro, aliás o técnico da Irlanda, o técnico Stephen Kenny. É pontapé livre para ser movimentado. Prepara-se para bater, dá a ideia que será para o Egan, o defesa central, que cai aqui mais sobre a esquerda. Faz uma sinalética, demora muito tempo para bater a bola. Agora sim, lá está o central do Sheffield, que nasceu em Cork. Bola de resto despejada para a grande área e chega para Rui Patrício. Lá está o guarda-redes da equipa nacional, não perde tempo a meter para a esquerda para o Rafa. E atenção ali, passe errado de Rafael Guerreiro. A tentar sair a seleção da Irlanda com McGrath. Agora para meio para Cullen. Mais para trás, Darren O'Shea. Faz uma pequena simulação, abre depois para o Duffy. Lá está o central Sean Duffy, jogador que atua no Brighton. Ex-jogador de resto do Celtic. Bola no guarda-redes Bazuno, novamente para o Duffy, devolve para Kevin Bazuno e agora sim vai despejar. Ponto intermédio desta primeira parte com 0-0 entre Portugal e República da Irlanda, 20 minutos de jogo. E passagem rápida pelo Luxemburgo para tempo e resultado no Luxemburgo-Azerbaijão. João Pereira.
19 minutos e meio jogados no Estádio do Luxemburgo. Continua Luxemburgo 1, Azerbaijão 0. Pedro, tu que estás sempre a apostar em equipas, por que não apostas em criptomoedas? Não posso apostar numa coisa que não sei nada. Se estivesses ligado à Store for Miners, tenho certeza que ganhavas. Tens lá tudo o que precisas de saber sobre criptomoedas. Não fiques a perder e liga-te ao futuro. Store for Miners, tudo o que precisas de saber sobre moedas digitais. Encontra-nos no Facebook ou em storeforminers.com. Parece-me que houve ali uma mão, a bola vem ainda para Bernardo Silva, está na zona central, a baliza abre depois para a esquerda para o Ruben Dias, pode alavancar o cruzamento para Chaparu, está a pedir pelo meio o Bruno Fernandes, a bola não vai para ele, vai para Rafael Guerreiro, tem ali a cobertura feita pelo Jamie McGrath, novamente para Ruben Dias, a baixar, cá está sempre Bruno Fernandes a procurar ali o jogo mais interior da equipa nacional, bola para a entrada de grande área, corte de cabeça em dificuldade, vai tentar evitar a saída de bola e para já corte de Daroxia, a bola dá a ideia que já teria saído e, portanto, é lançamento para Portugal. É o lançamento junto à bandeirola de canto para o lado esquerdo, como ataca Portugal. De resto, o lançamento já feito. Lá está Portugal, está na área. Olha o Rafael, já passou adiante e perde para John Egan. E, de resto, atinge o central John Egan. Mas, pela iniciativa, ali sobre o lado esquerdo, Jota e também Rafael Guerreiro. Diogo Jota que já marca 2 golos esta temporada pelo Liverpool, de resto a falta foi de Diogo Jota. Recordo que 13 golos em 30 partidas na última temporada pela formação do Liverpool. E sempre que podem vão queimando tempo os jogadores da República da Irlanda. Lá está, o árbitro já anuncia que ordem dada para este ponto livre é para o guarda-redes Bazuno. Faz ali uma simulação, agora voltou para trás, mais 2-3 passos e finalmente decide-se. Pontapé de pé direito, a bola vai cair junto de Cancelo. Ali à entrada do meio-campo de Portugal, amortece cabeça para Pepe, olha o disparado Pepe. Perde para Conley, pode criar perigo, está na área. Pepe vem com ele, já ganhou a frente do lance e o corte de Pepe. E consegue jogar limpo com Cancelo. Foi na dividida com Matt Doherty, a bola bate ainda em Cancelo. E é lançamento para a República da Irlanda. Mas foi ali uma desatenção nada habitual do Pepe. Ainda Doherty do 2-1 e agora foi Rafa Silva também a meter a bola para fora. É um lançamento praticamente junto à bandeirola de canto. De resto, atrás da baliza do Rui Patrício estão alguns adeptos da Irlanda e muitos deles vivem seguramente aqui no Algarve. Lá está Doherty a tentar puxar a bola para a linha, vai tentar passar pelo Cancelo, não vai no engodo do Cancelo, corta Cancelo para Rafa Silva, novamente para João Cancelo, despacha para entrar do meio-campo da Irlanda, à vontade vai recolhendo o Daroxia. Lá está a camisola 20, pode abrir tudo para a direita, pode levar perigo, ataca a seleção da Irlanda com o lateral Coleman, vai tentar meter a bola, vai sair Patrício, agarra mãos de aço a Patrício. Patrício seguríssimo, outra vez a meter a bola rapidamente para o ataque com o Bernardo Silva, agora aqui com o Pepe rasteiro, é para Rafa Silva, está a ser agarrado o Rafa, está aqui na linha 2-1, tenta passar, perde controle de bola, perde bola pela lateral, lançamento para a Irlanda. Portugal não está bem, Portugal não está a jogar bem, não está a ser um futebol para já fluido e atenção, Portugal teve apenas um remate que foi um remate enquadrado, que foi o penalti não aproveitado pelo Cristiano Ronaldo. Lá está John Cullen para a sua grande área para o guarda-redes Kevin Bazuno. Toca depois para Sean Duffy. Já recebeu Duffy. Pode bater rasteiro ali com o Jeff Hendrick. Bola para a entrada do meio-campo de Portugal. Mata de peito e dá. Distribui depois para Coleman. Agora a picar. Tenta sair para o ataque. Ainda Coleman. Olha o perigo. Mete velocidade. Está na erva com ele o Pepe. Canto para a Irlanda. Corte de Pepe. E onde andava realmente o lateral Coleman. Muito perigosa esta Irlanda. Começa a crescer no jogo. É o primeiro ponto a pé de canto para a República da Irlanda. Atenção à Irlanda que não tem qualquer ponto. Perdeu com a Sérvia 3-2 e 1-0 com o Luxemburgo. Portugal um empate 2-2 com a Sérvia. Vitória sobre o Azerbaijão 0 e 3-1 à seleção do Luxemburgo. É canto à direita. Ponto a pé de canto. O resto vai ser movimentado pelo Jamie McGrath. Jogador que joga na Escócia com 17 golos na última temporada pelo St. Mirren. Bola enviada por McGrath. Corta ali, atenção, pode marcar a Irlanda. Que perigo! Ainda remate para fora, mas o que acaba de perder. Valeu a zelhice de Shane Duffy. Caso contrário, Portugal tinha aqui um grande sabor. Nesta altura, 25 minutos na primeira parte, a Irlanda cria perigo, pânico na grande área de Rui Patrício. Dizia 25 na primeira parte, Portugal 0, República da Irlanda também 0.
O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti. Com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt. O jogo começa agora. Olha Portugal, olha o cruzamento de Rafa, ainda com o Bernardo, atira contra o corpo de Taffy, insiste Portugal, ainda com o Rafa Silva aqui sobre a direita, agora a baixar com o João Cancelo, joga mais pelo meio para o João Palhinha, dois golos esta temporada de Palhinha, a bola a circular de Pepe, mete tudo para a esquerda, é para o Rafael Guerreiro, lá está o jogador do Dortmund, para Guerreiro, não arrisca, joga mais para trás, no meio campo ainda da Irlanda, com o Ruben Dias, para João Palhinha, faz a sinalética, de braço esquerdo levantado, Pepe encontra depois aqui o Bernardo Silva, caminha para a entrada grande da equipa da Irlanda, a tocar para a linha, para João Cancelo, para perante Doherty, outra vez Rafa Silva, outra vez para Cancelo, Portugal para Palhinha, a tentar jogar para a direita, ou aliás para a esquerda, grande visão periférica de Palhinha, a colar no relvado, faz a simulação, o Rafael Guerreiro, para trás para Ruben Dias, volta para Rafael Guerreiro, atenção a Guerreiro, a tocar curto, é para o Bruno Fernandes, mete rasteiro, corte, foi de Doherty, e atenção Connolly, com Doherty, contra-ataque rápido da Irlanda, a tentar desbloquear para Ida, vai ali para a entrada grande de Portugal, tem a cobertura feita, é pelo Ruben Dias, vai tocar, atenção, olha o perigo, Connolly atira, pode ainda, Coleman chega à bola, cruzou, tira de cabeça Ruben Dias, o perigo e a bola finalmente para Patrício. E a Irlanda está lá, está no jogo, a criar, que perigo mais uma vez para a baliza de Patrício. Portugal não pode dar mole, perdeu uma expressão perante esta Irlanda, e lá vai agora Cristiano Ronaldo a tentar trazer a equipa para a frente, joga para a linha para Diogo Jota, abre depois para o meio para Bruno Fernandes, abre tudo aqui para a direita para o Cancelo, a meter bola no relvado, enfrenta a cobertura de Matt Doherty, olha o cruzamento, vai marcar, que parada! Kevin Basu no nega o golo a Diogo Jota, é uma defesa estratosférica, ainda Jota está na área, olha o perigo, cruzou, procurava o Ronaldo e o corte feito por Sean Duffy. Que lance, que perigo de Diogo Jota, é a melhor oportunidade. Aos 27 minutos, Portugal esteve bem perto de um zero aqui no Algarve. Portugal agora a crescer no jogo. Lá está a bola jogada para trás para João Palhinha, sempre de cabeça levantada. Abre da meia esquerda aqui para a direita para Cancelo, a tentar ganhar de cabeça sobre a meta Doherty. A bola foi dividida pelo ar, o último a tocar é o jogador da República da Irlanda. É lançamento a meio do meio campo da Irlanda. Lançamento já feito Cancelo para Rafa Silva. Novamente para Rafa, a receber de Cancelo. Ali a tocar curto com o Bernardo Silva. Outra vez para o João Cancelo, a picar, procura meter a bola para a entrada grande área. Ali um primeiro corte de cabeça, ainda sobra para o Rafa, atenção, a bola escapar-se a Cristian Ronaldo, vem para Kevin Bazuno, mas há pouco uma jogada era um gol cantado, é uma grande defesa de Kevin Bazuno. É ele que agora vai tendo a bola na mão, de resto vai movimentar à mão, lançamento muito longo, aqui para a esquerda é para o Doherty, de resto recebeu a mão, já a entrar no meio campo de Portugal, rodou e é obrigado a meter mais para trás. Bola com o John Egan a tocar depois para Mullen, o tal jogador que joga no Anderlecht, este médio de 25 anos de idade, ainda com o John Egan a tentar aqui pela esquerda, chega primeiro Cancelo, uma antecipação, toca com o Rafa Silva, agora para Bernardo Silva, olha Portugal, tenta passar, não passa, corta Mullen, ali na entrada de grande área vai tentar ganhar de cabeça Palhinha, foi na raça, corta Palhinha, tira novamente a Irlanda, a bola vem aqui para a direita, para Alex, para a esquerda, para Connolly, e ali não passa nada, é uma autêntica parede do Palhinha, onde mete o corpo, é só bola Palhinha, lá está Portugal, a bola de Bruno Fernandes, mata de peito Jota, não há ninguém no apoio, vai ganhar canto, olhou, não havia Bruno Fernandes e não havia também o Ronaldo, mas havia fora de jogo de Diogo Jota, estava adiantado, ligeiramente adiantado o Jota, mas há pouco uma grande oportunidade realmente para, e eu há pouco tinha dito que era uma defesa, a bola foi ao poste, na realidade bate no poste direito a baliza do guarda-redes Kevin Bazuno, tive agora aqui acesso realmente a essa imagem e há pouco também uma imagem com Fernando Santos que acabou no relvado, naquele corte do Palhinha o Fernando Santos acabou por cair, é até um pouco caricato, caiu projetado pelo Connolly, enfim, são circunstâncias do jogo. Lá está Coleman a jogar para Jamie McGrath, a ser muito pressionado, resta a bola sai pelo lateral, corte feito pelo Palhinha. Palhinha varre todo o meio campo, realmente não passa ninguém pelo Palhinha. Lançamento à direita para Coleman, nesta altura com meia hora de jogo nesta primeira parte no Algarve, mantém-se Portugal 0, República da Irlanda também 0. E voltamos a fazer passagem pelo Luxemburgo, onde mexeu novamente o marcador, João Pereira.
Nem mais, a equipa da casa voltou a marcar, o Luxemburgo marcou de grande penalidade, foi Gerson Rodrigues, ele que é luso-luxemburguês, e portanto o Luxemburgo caminha a passos largos para fazer 6 pontos em 3 jogos, só não pode conseguir 9 em 9, porque perdeu perante Portugal 3-1, meia hora jogada aqui no estádio Luxemburgo, Luxemburgo 2, Azerbaijão 0. A saúde é o que mais importa, garante a melhor proteção. Farmia apresenta Máscara Antiviral, a nova tecnologia com proteção máxima. Repelente a gotículas, inodora, leve, confortável, respirável e ainda testada com declaração de conformidade. A Máscara Antiviral da Farmia é ainda um acessório de moda e design com inúmeros modelos à sua escolha. Adquira já a sua embalagem com 3 exemplares. À venda nas farmácias, balcões do CTT e na loja online farmia.pt. Não se esqueça, a saúde é o que mais importa. Nesta altura valia uma falta, uma entrada dura e até podia valer o cartão amarelo realmente ao jogador da Irlanda. Uma entrada por trás sobre o Jota que disparava muito rapidamente, de facto, para o ataque. Ficou ali tocado, creio que o árbitro não deu o cartão amarelo. Nesta altura Portugal tem 3 remates, 2 enquadrados, mas também está no relvado o jogador da Irlanda. A Irlanda teve 2 remates de atenção numa equipa que para já veio apenas defender aqui ao sul do país. Remates para fora, 2 da Irlanda, 0 para Portugal. 2 remates enquadrados da equipa portuguesa, 1 da Irlanda. Portugal com mais posse de bola nesta altura, com meia hora. Tem 69% de posse de bola, 31 para a equipa irlandesa. Portugal com mais posse de bola, mais eficácia também de passe. 84% de eficácia de passe para a equipa portuguesa. Mas Jota e Ronaldo claramente... 2 que estiveram bem perto do gol. E foi uma pena aquela bola há pouco também de cabeça do Jota bater com um estrondo realmente no poste direito da baliza da Irlanda. E atenção que Darren O'Shea está em dificuldade. O defesa central do East Brom está em dificuldade. O resto vai a coxear e vai sendo pedida e cartão amarelo. O árbitro final deu mesmo cartão amarelo para o Darren O'Shea. E o que é certo é que vai haver alteração. Já foi pedida pela equipa médica que está ali junto de Darren O'Shea. Vai haver alteração para já na Irlanda, portanto um dos 3 centrais vai ter que abandonar o relvado. Vamos lá ver que alteração será feita, mas o que é certo é que momentaneamente Portugal joga com mais uma unidade. Lá está Dauerte aqui à esquerda a ser pressionado pelo Bernardo, joga mais para trás, é para John Egan a bater, a despejar para o corte ali na zona central de Pepe, troca com o Palhinha mais para trás para o Ruben Dias abre tudo para a esquerda para Rafael Guerreiro, a recepção orientada, entra no meio campo da Irlanda, prefere jogar mais para trás, outra vez para o Ruben Dias, invade o meio campo da Irlanda, mas tudo a passo, agora a jogar ali de perfil com o João Palhinha, abre tudo aqui para a direita para Cancelo, já recebeu Cancelo, tem ali Ronaldo na entrada de grande área, faz uma primeira simulação sobre Connolly, ainda Cancelo, vai rendendo o jogo, a tocar depois para Rafa Silva, vai ali serpenteando, joga outra vez para o Palhinha, Palhinha abre para a meia esquerda para Ruben Dias. Portugal no chamado jogo de partir pedra, a baixar agora ali o Bernardo, aliás é o Diogo Jota, pica para a área, bola muito por alto e ali fácil para Gavin Basile, assim Portugal não vai lá, é que nem perdem hoje. Por alto, Portugal não tem hipótese. De resto, uma bola de Jota para Bernardo Silva. No meio daquelas torres, realmente, da Irlanda, o Bernardo não tinha qualquer possibilidade de chegar à bola. Entretanto, continua a Irlanda com menos uma unidade. Darren O'Shea, creio eu, ainda não regressou ao relevado. Vai batendo a bola, guarda-redes para a Zuna, agora sim, bateu longo, no limite da sua grande área, a bola vai ganhar muita altura, vai tentar chegar de primeira, Palhinha, a chegar primeiro que Ida, liberta aqui para a meia direita, para o Cancelo, a tocar depois com o Bernardo Silva, mais para trás, para Pepe, abre para a esquerda, é para o Ruben Dias, lá está, apoio dado de forma imediata pelo Bruno Fernandes, arranca o jogador do Manchester United, o futuro colega de Cristiano Ronaldo, de resto, troca a bola com Ronaldo, agora a baixar a Ronaldo, a meter para a linha para Rafael Guerreiro, para Guerreiro, novamente para o Bruno Fernandes, caminho tapado, ora a tentar aqui variar o jogo, bem da meia esquerda para a direita, mete no relvado, vai tentar passar, é Cancelo, puxa para a linha, olha o cruzamento arrancado para o segundo posto, a bola atravessa toda a grande área da Irlanda, evita sair a bola junto à lateral para Rafael Guerreiro, a jogar do capitão Cristiano Ronaldo, tem a cobertura de Hendrick, ainda Ronaldo, faz a simulação Ronaldo, espera pelo Jota, mete rasteiro, atenção Bruno Fernandes para fora, atira para fora, era tudo bem feito, faltou pontaria neste remate de pé direito na entrada de grande área de Bruno Fernandes. Corte ali, era um passe que foi praticamente um convite ao remate de Bruno Fernandes. O corte de Egan, mas a bola sai para fora. E para já vamos ter alteração na seleção da Irlanda. Alteração na Irlanda, cá está
primeira alteração no Omo Mapidele. É um jogador que, de resto, ainda não tinha sido chamado e vai se estrear. E a saída de Oxia. De resto, sai amparado pela equipa médica numa altura que atingimos o minuto 35 desta primeira parte. 10 para terminar a primeira parte aqui no Algarve em Lolé, em Faro. 0 para Portugal, 0 para a República da Irlanda. O mundo das apostas desportivas espera por ti com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt. O jogo começa agora. Faltam 10 minutos nesta altura para terminar realmente esta primeira parte e Portugal continua a zero com a República da Irlanda, mas ontem também o Fernando Santos tinha dito que já não há equipas fáceis, apesar da Irlanda e também do Azerbaijão entrarem nesta quarta jornada do apuramento da zona do pódio para o Mundial sem qualquer ponto. Toca em habilidade de Cristiano Ronaldo a tocar depois ali para o camisola 10, que é Bernardo Silva. Abre tudo para a esquerda para Rafael Guerreiro. Para ainda Rafael Guerreiro, agora para jogar a bola mais para dentro. Mete ali curto para o pé direito de Bruno Fernandes, faz a variação do jogo, outra vez aqui à direita para Cancelo, sempre muito disponível para atacar, picou para a grande área, olha o Ronaldo, perde, não há falta, corte sem falta de Egan, a bola vem para o Doherty, mete novamente para dentro da grande área e lá está a Irlanda, despeja a bola para a zona onde está o Cancelo, deixa seguir para Palhinha, à entrada do meio campo da equipa nacional, para Palhinha, abre depois para a meia esquerda, corredor central, a recepção orientada nas botas brancas de Ruben Dias, a meter rasteiro, lá está com o Diogo Jota, a tocar para a linha, é para o aliás para Ruben Guerreiro. Guerreiro a meter para Bruno Fernandes, toca novamente para Ruben Dias, devolve para Bruno Fernandes, é o tal jogo de paciência da equipa nacional, mas paciência tem limites e Portugal vai ter que meter velocidade no jogo, caso contrário isto pode complicar. Lá está Cancelo a meter para a entrada da área, o corte feito pelo John Hagan, a sobra vem para Pepe, a receber Pepe outra vez aqui à direita para Cancelo a tentar passar pelo Connolly, vai forçar a entrada aqui sobre a grande área, passa no primeiro, não passa depois pelo Doherty, perde para Conor O'Connolly, a meter outra vez pontapé, kick and rush, bola despejada para o meio campo de Portugal e atenção a Ruben Dias, deu ali uma rosca, bola em dificuldade para o Patrício, afasta bem Patrício, pontapé de Patrício, tentava chegar de cabeça, chega primeiro John Hagan, agora também o capitão Ronaldo, mete o pé o Bruno Fernandes, na dividida perdeu depois para Jamie McGrath, para Coleman, olha o ataque rápido e dá, já está na área, ali de esquerda sobre a direita, cobertura feita pelo Pepe, ainda e dá outra vez para trás para Coleman, pode preparar o remate, vai na tabela, era para Connolly, corte, sobra ainda para Mullen, olha o Mullen, ainda para a direita para o Ida, agora sim sai cruzamento para a grande área, corte de cabeça de Pepe e depois Rafael Guerreiro com categoria ali a conseguir evitar o canto e Pepe uma disparate, mais um disparate Pepe quando tinha a bola controlada, ataca a Irlanda sobre a esquerda para Matt Doherty, tem a marcação do Rafa Silva, mete o pé Rafa, aguenta bem a carga Doherty, abre depois para o Mabidiele a tocar para Mullen, olha a simulação de Mullen, não larga ali o João Palhinha, a meter para trás, Hendrick outra vez para John Mullen, abriu para a direita para o lateral capitão da equipa Coleman, o jogador do Everton, 32 anos de idade, vai na simulação, vai no toque e foge, bola vem para a linha, olha o cruzamento para trás, corta Pepe, mas a bola estava fora. O que é certo é que esta Irlanda teve ali 3, 4 minutos de posse de bola e Portugal a revelar dificuldade, alguma mobilidade, algo que não era muito habitual realmente do futebol da Irlanda, mas esta Irlanda com este novo técnico tem realmente também esta particularidade, uma equipa que tem mais posse de bola, que pelo menos não tendo grande atributo técnico, tenta ter posse de bola, tenta ter pelo menos ali um futebol de maior contenção e isto é importante dizê-lo no meio campo de Portugal. Atenção ao Jota, é ali batido pelo Mula e fica mal tratado o Jota. Caiu mal no relvado. Este é Hendrick, pica a bola para a linha, lá direito. Atenção, Coleman, olha o cruzamento e dá falha ao cabeceamento. E a bola outra vez fora. Estava fora de jogo, parece-me o jogador da Irlanda e o público começa a dar aqui sinais no estádio do Algarve, no distrito de Faro, em Lolé, de algum desagrado. Porque vão só ouvindo já alguns assobios realmente à equipa portuguesa. Não está a jogar bem. Portugal não está a fazer um jogo excepcional. Longe disso. Pepe. A tocar ainda na grande área. É para Ruben Dias. Agora parou. Lá está Ruben Dias. Devolve para a entrada da pequena área. Para o Patrício.
a meter para Pepe, ainda está na grande área de Portugal, pede apoio, baixava ali uma primeira linha de passe, tinha o Bernardo, tinha também o Rafa Silva, vai despejar para a zona onde está, ali no corredor central, o corte de Mullen, ainda Mullen, agora com Hendrick, a tocar para Conley, a tocar depois aqui para a esquerda, para o Daugherty, a tentar passar pelo Bernardo, mete para a frente para Conley, atenção na entrada de grande área, olha o Conley, vai disparar para fora, combinação entre Ida e também Conley, é o terceiro, pelo menos a tentativa, terceiro esboço de remate de Aaron Connolly, e que perigo para a baliza de Patrício. É verdade que o remate vai a léguas da baliza, mas fica realmente a iniciativa da Irlanda. Nesta altura, com 40 minutos, estádio do Algarve, Portugal 0, República da Irlanda também 0. E atenção... Seu crédito habitação. Queremos que saiba que pode poupar muitos euros no seguro de vida de proteção ao crédito. Pedro Costa Seguros. Peça-nos cotação sem compromisso e comprove. Pedro Costa Seguros. Amarante. Conosco, poupar é fácil. Atenção, Cancelo, a tocar já para o Diogo Jota, está na área, vai armar o remate, a bola bate e atenção, foi tiro ao boneco. Matem ao Mabate, ele é ponta, pé de canto para a equipa portuguesa. Há pouco não sei se ouviram, mas Portugal, 4 remates, este é o quinto, 5 remates também para a República da Irlanda. É canto, canto aqui à esquerda, como ataca a seleção portuguesa. É para eventual marcação Bruno Fernandes, ele o dono da bola. Está na área Jota, Pepe, Ruben Dias, mas lá está Cristiano Ronaldo. Os três jogadores mais altos da seleção portuguesa. Bola já batida para o segundo posto. Tentava chegar Pepe. Tira a defesa da Irlanda. Ainda sobra para a Palhinha. A receber aqui junto à linha lateral. Sobre o lado direito. A meter mais para trás para Rafa Silva. Depois a circular com o Cancelo. Cancelo para Bernardo Silva. Devolve novamente para o Cancelo. Agora ali a jogar praticamente na função de central. Abre outra vez para a meia direita para Bernardo Silva. Tenta trazer a equipa nacional para o ataque. Faz uma simulação para jogo. Joga para Palhinha. Palhinha para Cancelo. Está integrado no ataque com o Cancelo. Simulação, resta para Rafa Silva. Estava ali a pedir bola, já recebeu Bernardo. Puxa para o pé esquerdo, cruzamento grande área. Corta o Mabadieli, procurava meter para a frente para Conley. Espera agora pelo Hendrick, despeja lá para o ataque, é para o Ida. A bola vai cair na cabeça de Ruben Dias. Agradece o corte errado, ainda com o Coleman. Ataca novamente a Irlanda. Passe de Coleman, evita a saída de bola e dá, mas a bola já fora. Passe de resto em sentido contrário ao colega da equipa, a bola de resto já movimentada pelo lateral Rafael Rano. Lançamento já feito para Ruben Dias, a meter depois para o Bruno Fernandes. Vai ali ainda trabalhando à entrada do meio campo da equipa nacional, estica jogo no ataque para Cristiano Ronaldo, a tentar passar o Ronaldo, puxa para dentro, passa bem pelo Hendrick, a tocar depois mais para trás, a bola chega para o Palhinha, abre aqui para a meia direita para Bernardo Silva, tem o apoio de overlap também de Cancelo, ainda o Bernardo Silva para na quina de grande área, joga para o Bruno Fernandes, cruzou Fernandes, Diogo Jota, corta novamente a seleção irlandesa. Portugal insiste pelo futebol aéreo e parece-me que não é solução. Não é a solução. E dá. Não passa pelo Ruben Dias. Falta. Ou falta de Ruben Dias quando estamos já muito perto do final desta primeira parte. Há uma falta sobre Ida, este jovem avançado de 20 anos de idade, um jogador que atua a Inglaterra. Ida tem sido sempre ele o jogador mais atentado da Irlanda desde o início do jogo. Resta agora aqui acabar uma falta e é pontapé livre para a seleção irlandesa. Livre já tocado com a bola a chegar aqui para o John Egan. Lá está a meter rasteiro. Seria para Conley. Antecipação de Cancelo. Perde depois para Cullen. Abre para a meta Daugherty. Invade o meio campo de Portugal. Colada à linha sobre a canhota. A tocar novamente para trás para Cullen. Olha a desmarcação. Conley está na grande área. Pode marcar a Irlanda. Sai Patrício. Picou e canto. São Patrício. Um corta-meias com Palhinha. E acende o golo. Fica no relevado Palhinha. Conley outra vez. Cheira a golo para a Irlanda. Palhinha no relvado, foi um choque com o Patrício, foi ali, deu tudo o que tinha o Palhinha. Connelly entrou com quis sobre o lado direito da defesa portuguesa, é um choque duro e vamos lá ver se Palhinha não está lesionado, se não é realmente um choque que possa ser impeditivo, é um choque duríssimo com Rui Patrício. Está realmente muito queixoso. Nuno, a tentar fazer o corte à bola, acabou por atingir em cheio Rui Patrício, mas a ficar bastante queixoso, João Palhinha. E resta perceber se isto não terá outras consequências. Exatamente. Pote, com Salinense, agora pode também o Palhinha. E, portanto, três passos, vamos lá ver se nada de grave tem o Palhinha. O Palhinha é um jogador forte fisicamente, mas
do lance, e para já o Palhinha está de pé, está ali a coxear, mas grande oportunidade de gol para a Irlanda. Que grande oportunidade para Connolly, valeu Palhinha, valeu também o Rui Patrício Canto. Poderá ser uma das últimas oportunidades ou lances desta primeira parte. Está preparado para bater Jamie McGrath. Lá está a bola batida de Gil. Gol da Irlanda. Marca a Irlanda e golo de John Egan. Desvio de cabeça ao primeiro poste. Patrício nem teve qualquer capacidade reativa. Nesta altura, Portugal 0, República da Irlanda 1. Festa irlandesa aqui no Algarve. Este golo é patrocinado por betano.pt, apostas desportivas e casino online. 5 minutos, tempo extra. Em cima dos 45, Zé Carlos Leal, pontapé de canto marcado. McGrath veio de trás, cabeceamento imperial de Egan. Ali a cabecear à entrada da pequena área, Ronaldo chega tarde, Cancelo foi batido pelo ar e lá atrás o Patrício não teve oportunidade de desviar a bola na rota do gol. Nuno, Portugal perde 1-0 com a República da Irlanda. É, precisamente, Nuno, já o tinhas dito que Portugal estava a conceder muitas facilidades à ofensiva por parte da seleção da República da Irlanda. Ora, a notar-se essas mesmas facilidades, Egan conseguiu sobrepor-se a todos, sobrevoar completamente a grande área de Rui Patrício e acabou por conferir o primeiro gol para a seleção da República da Irlanda. E resta saber qual será a resposta de Portugal, pelo menos perceber se a seleção lusa conseguirá dar resposta mesmo antes do final da primeira parte. Exatamente, 4 minutos ainda, o primeiro minuto para além dos 5 já foi decorrido e atenção, lá vem Portugal a tentar agora ir atrás do resultado, mas é uma exibição que deixa muito a desejar esta primeira parte, uma equipa que está lenta, está realmente, e é cartão amarelo para Connolly, entrada sobre o Palhinha que veio de uma recuperação, foi ali atingido o Palhinha pelo Connolly, mas dizia, realmente Portugal não tem uma boa exibição nesta primeira parte, a deixar o jogo andar, a não ser uma equipa intensa, convém recordar que este é um jogo oficial, não é um jogo de preparação, não é um jogo de amigável, isto é um amigável, isto é um jogo com um grau de dificuldade elevado, apesar da Irlanda não ter qualquer ponto, é uma equipa que deu muita luta à Sérvia, perdeu apenas por 3-2 e atenção que a Sérvia, que está em primeiro lugar com Portugal com 7 pontos, teve muita dificuldade em derrotar realmente a Irlanda. Vamos lá ver, é pontapé livre para a equipa portuguesa. Livre para o Bruno Fernandes. Lá está ele agora a tocar ali, lateral para Bernardo Silva. Vai novamente aqui para o Bruno Fernandes. Pode cruzar para a grande área. Vai tentar puxar a bola para dentro. Tentava passar, não passa e recupera o Egan. E lá vem novamente para Connolly. Lá vem contra ataque da Irlanda. Aguenta a carga. Olha ali o Coleman, estava sozinho. Não passa, que corte Rouba Dias. Lá vem Portugal a tentar agora crescer. É com o Bernardo Silva. Mete a bola contra o corpo de Hendrick. Ainda com Jota. Olha o Jota. Passa por o Miguel. Está na área, vai atirar para a defesa e acende um peru. Evita em cima da linha de golo Gavin Pazulo, remate de Jota e este guarda-redes ia dando um frango de todo o tamanho. Teve muita sorte porque a bola resvala realmente por baixo das pernas, parece-me, de Pazulo e depois acaba por evitar o golo junto ao poste direito, praticamente em cima da linha de golo. Era um frango monumental de Pazulo, guarda-redes do City, de ascendência nigeriana, que joga na terceira divisão da Inglaterra. Ruben Dias a tocar na entrada grande área de Portugal para a esquerda, da esquerda para a direita para Pepe, ainda Pepe, lá está o Pepe, 1 minuto e meio, bate longo, atenção ao Jota, pode haver fora de jogo, para já o Jota segue, ainda Jota atira para fora, remate de Jota, é o mais inconformado nesta primeira parte. Não sei se teria ou não havido fora de jogo. O que é certo é que Jota dispara cruzado ao lado do posto esquerdo da baliza de Pazulo. Passa o perigo e a Irlanda continua a ganhar aqui no Algarve em final de primeira parte, 1-0. Pontapé de saída, não havia fora de jogo, portanto era válido, se esta bola entra era gol do Jota. Lá está Gavin Pazulo a meter a bola aqui sobre o lado esquerdo para Dougherty, corta de Pepe para fora. Foi para onde está virado, a meter a bola diretamente para fora. Portugal está a precisar muito rapidamente para o intervalo e é bom que Fernando Santos chame esta seleção portuguesa à razão. Portugal tem várias opções de banco,
Daqui a pouco vamos ter a oportunidade de falar também dessas possibilidades que estão no banco. Atenção ao Daugherty, cruzamento, aliás, lançamento. Aqui para a linha, mais metros ganhos, porque o corte é feito mais à frente pelo Cancelo. A bola seria para Idan. Adam Idan. Vem a passo, limpa a bola, mete a bola atrás da nuca. É lançamento para Matt Daugherty. Lateral esquerdo da equipa da República da Irlanda. Agora sim, lançamento para Ida. A tentar passar pelo Bernardo. Puxa a bola para a linha. 2 para 1, ainda dá. Outra vez para Daugherty. Chega primeiro. Vai tentar serpentear. Perde depois para Cancelo. Olha Cancelo a meter para a esquerda, para Rafael Guerreiro. Pode ainda Portugal atacar. Tem ali apoio dado na linha pelo Jota. A tentar desmarcar. Era para Jota. Corte de Omobidiele. Corte de cabeça. Ainda Jota perde depois para Colman. Coleman outra vez para o seu central, pode rodar mais atrás para a grande área para Gavin Bazuno, a ser pressionado pelo Cristiano Ronaldo, que está completamente fora dele. Falha o penalti e eu não me recordo de um remate sequer, um lance de perigo criado pelo Cristiano. Não sei se o penalti falhado poderá ter ou não afetado o Ronaldo, não acredito. Ronaldo, como sabe, é muito forte mentalmente. Lá está outra vez Portugal, à esquerda, sempre ele, Jota, cruzamento Jota, era para o Ronaldo, procura sempre o Ronaldo, corte de cabeça feito pelo Wagan, insiste Portugal ainda com Cancelo, 5 minutos e meio, ainda Portugal, a bola vem aqui para a direita, para Bernardo Silva, vai tentar passar, mete para dentro, Connolly, cruzamento, corte, outra vez o corte de Egan, insiste Portugal, ainda com o Bruno Fernandes, o jogo vai prosseguindo com o Bernardo Silva, está na área, vai meter para trás, é ali para o Bruno Fernandes, passa. Tentou meter a bola para a esquerda, não via lá ninguém, apenas Coleman. Vai ainda respondendo a equipa da Irlanda. E dá para, seria para Coleman. E atenção, acabou! Final da primeira parte aqui no Algarve. E atenção, Portugal está a perder por 1-0. Com o golo há pouco em cima dos 45 minutos. O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti. Com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt. O jogo começa agora. E final da primeira parte no estádio do Algarve, bem composto, com muito público a apoiar a seleção portuguesa, mas esse apoio insuficiente para já nesta na primeira parte, onde a seleção portuguesa vai perdendo por 1-0, golo apontado por Egan, do lado da formação da República da Irlanda, vai fazendo a diferença num jogo, numa primeira parte, em que Cristiano Ronaldo teve nos pés o golo 110, não podia ter feito história e colocado a seleção portuguesa na frente do marcador. A verdade é que o lado esquerdo, com toda a seleção nacional parada, a permitir realmente um belíssimo gol de cabeça do John Hagan, no central da Irlanda. Portugal, penalizado nesta primeira parte, falhou uma grande penalidade ainda nos 10 minutos iniciais, teve outra grande oportunidade por parte de Jota, que meteu a bola no poste, mas tirando isso, e para mim, Diogo Jota parece-me o jogador mais inconformado da equipa nacional durante toda esta primeira parte, mas dizia, é uma exibição portuguesa muito à imagem daquilo que foi a memória recente, e não vão muitos meses atrás, daquilo que aconteceu nos jogos, em grande parte dos jogos, de Fernando Santos no Campeonato da Europa. Não mudou muita coisa, mas Portugal vai ter que meter mais intensidade, vai ter que meter mais velocidade, vai ter que ser mais criativo. Portugal tem aqui claramente jogadores que nada têm a ver com os jogadores da Irlanda, do ponto de vista técnico, tático, jogam nos melhores clubes do mundo, perante esta equipa irlandesa, onde o grande exemplo do Gavin Bazuno, o guarda-redes que joga no Portsmouth, na Ligue 1, na terceira divisão da Irlanda, e portanto isto é um bom exemplo daquilo que é realmente esta Irlanda, que não ganha há 13 jogos,
é um ciclo que hoje, se a Irlanda perder, pior apenas entre 1967 e 1972. Portugal tem que mexer, não sei onde vai mexer, essa é a grande realidade, se nas alas, se no ataque. Também fico a ideia que há muito cruzamento à procura do Cristiano Ronaldo. Ronaldo está fora do jogo, teve apenas o pontapé que de resto falhou. E não deixa-me perguntar-te este facto, até porque muito se falou, mesmo nas conferências de imprensa antes mesmo deste jogo, que a equipa não estaria disposta a ajudar Cristiano Ronaldo. Não será que essa ajuda em demasia, esse foco total em Cristiano Ronaldo chegar a esse gol de 110, não está a prejudicar neste momento o coletivo da seleção? Eu não quero acreditar nisso, mas o subconsciente, se calhar, dos jogadores pode levá-los nesse caminho de realmente tentarem meter a bola para o Ronaldo. Há realmente aqui uma ideia que me parece que se aplica completamente a este jogo. Por vezes o pragmatismo pode matar a magia e realmente Portugal não pode pensar num grande jogo a partir de agora do ponto de vista da magia. Tem que ser uma equipa muito mais pragmática, porque já deu para perceber, porque pragmatismo tem de sobra realmente a Irlanda, percebeu rapidamente que não tem armas para se bater com esta equipa portuguesa. Eu tinha dito logo de início que Portugal teria hoje que sobretudo tentar jogar num futebol muito, muito pelas alas, teria que dar largura ao seu futebol, teria que tentar desmontar lá atrás a Irlanda com três centrais, com dois laterais que não se furtam, e isto convém também dizê-lo, nunca se furtaram em apoiar o ataque, era aqui o Matt Doherty à esquerda, quer também Coleman sobre o lado direito, e portanto Portugal até aí sentiu alguma dificuldade, sempre também Portugal a tentar projetar naturalmente Cancelo e o Rafael Guerreiro do lado esquerdo, mas vou aguardar para ver realmente se Fernando Santos vai ou não mexer realmente nesta equipa. Recordo que Portugal tem, por exemplo, o Otávio, que é um criativo, tem também João Mário, tem o André Silva, tem Gonçalo Guedes, estou aqui a falar dos jogadores, naturalmente, de meio campo ofensivo, porque parece-me que não vai mexer naturalmente nos quatro lá atrás e também em Palhinha, que está a fazer um enorme jogo. Atenção que o Palhinha tem matado realmente, e perdoem-me a expressão, que eu não gosto realmente dessa expressão associada ao futebol, mas tem estancado muito o futebol, muitas iniciativas, usando muito o corpo, e de resto Portugal bem lhe pode agradecer, porque o corte do Palhinha, se calhar até com o risco de uma lesão, foi um corte que antes do gol evitou aquele que poderia ser perfeitamente 1-0 para a Irlanda minutos antes. De resto, o canto resulta desse corte do Palhinha, não fosse o Palhinha e Connolly poderia ter marcado realmente 1-0 para a equipa da República da Irlanda. Esta Irlanda não me parece que vá mexer, teve já aqui uma alteração, recordo que saiu lesionado o central Dara O'Shea, central que jogava ali pelo meio, portanto a entrada de Andrew Omamibidele, um jogador muito jovem que de resto tem apenas 19 anos de idade, também ele de ascendência nigeriana e que se estreou esta defesa central do Norwich City na equipa principal do seu país. Portanto, houve aqui já uma alteração por parte da República da Irlanda. Ainda não há para já sinal das equipas, mas também se nota que há aqui alguma intranquilidade já do público, porque enquanto esteve 0-0, enquanto Portugal realmente teve ali 15, 20 minutos sempre em cima da Irlanda, sempre a jogar no meio campo contrário, a Irlanda foi fechando e o público até aí ia aplaudindo, ia puxando realmente, mas com o desenrolar realmente desta primeira parte foi notando já alguma inquietação e foi dando sinais de não estar totalmente de acordo com aquilo que Portugal está a fazer nesta altura, neste relvado do estado do Algarve, um estado que é talismã, onde Portugal nunca perdeu qualquer jogo. Esperemos naturalmente que Portugal também não perca esta partida com a Irlanda. Era um escândalo se hoje Portugal perdesse. Para mim é um escândalo já se Portugal empatar. Pela diferença de valor, uma equipa que quer o primeiro lugar, o apuramento direto para o Campeonato Mundial, atenção que apenas o primeiro lugar dá apuramento direto, não pode perder pontos em casa, não fala em perder, não passa sequer pela cabeça o empate com esta República da Irlanda. Para já, vamos a uma curta pausa, depois naturalmente o regresso, esperemos para esta segunda parte e com a vitória portuguesa, mas Portugal vai ter que fazer mais e melhor na segunda parte. Precisamente, pelo menos para chegar a esse gol do empate e conseguir dar a cambalhota neste resultado. Aproveitamos e olhamos também para essa outra partida das contas do Grupo A. Desta feita, Luxemburgo e a formação do Azerbaijão estão frente a frente nesta altura e para já em tempo de intervalo. Vantagem para Luxemburgo por 2-0. João Pereira, vamos também à leitura desta na primeira parte.
A equipa do Luxemburgo foi muito superior nesta primeira parte e merece sem dúvida alguma a vantagem que tem neste momento, 2-0 ao intervalo, sobre a formação do Azerbaijão. Só para dar um exemplo também do que se passou aqui no estádio do Luxemburgo, o Luxemburgo neste momento tem 10 remates contra 1, portanto dá para perceber a superioridade, 60 contra 40% de posse de bola. É verdade que a equipa do Luxemburgo não criou muitas oportunidades, mas rondou durante quase toda a primeira parte ali a baliza do Magomed Aliyev, e portanto os marcadores dos golos foram Mikael Pinto à passagem no minuto 8 e já no minuto 28 Gerson Rodrigues marcou de grande qualidade. Dizer rapidamente que estando Portugal em desvantagem, não é, neste momento perante a República da Irlanda, esta seleção do Luxemburgo assume-se aqui como um outsider neste grupo, porque o Luxemburgo, vencendo, então aproxima-se e bem de Portugal na tabela classificativa deste grupo. Portugal, como se sabe, tem neste momento 7 pontos, e como eu dizia, perdendo este encontro faz os 7 pontos em 4 jogos e portanto não é um resultado muito positivo para a seleção portuguesa, mas a seleção de Luxemburgo vai conseguir aqui apenas no seu terceiro jogo, ou seja, tem apenas um jogo de desvantagem, o que é muito bom para esta seleção, faz aqui 6 pontos se vencer hoje e portanto a seleção de Luxemburgo, bem como a seleção sérvia, ganham aqui alguma vantagem no que este grupo quer dizer. Realçar só ainda também, antes de voltarmos aí, que o Luxemburgo também, não se pense que é o Luxemburgo de outros tempos. O Luxemburgo já evoluiu, tem evoluído e muito nos últimos anos como seleção, temos tido também um exemplo disso pelas recentes disputas perante Portugal. Recordar que na passada jornada Portugal venceu no Luxemburgo por 3-1, mas é um resultado enganador, foi um jogo muito complicado para a seleção das esquinas, mas de facto o Luxemburgo evolui muito e exemplo disso também é a inauguração deste belíssimo estádio do Luxemburgo, estádio que é o novo estádio nacional. Então, um tempo de intervalo aqui, já presta a recomeçar esta segunda parte no Luxemburgo-Azerbaijão. 2-0 é o resultado. A leitura de João Pereira na primeira parte, que pôs na frente a frente Luxemburgo e a seleção do Azerbaijão, e para já com a vantagem para a seleção luxemburguesa por 2-0, é o resultado que se vai resistindo neste primeiro tempo. Destaque ainda para nas contas deste mesmo agrupamento, grupo de Portugal, onde pelas contas deste mesmo grupo Abna temos então Portugal e Sérvia na liderado, ambos Abna com 7 pontos, Luxemburgo no terceiro lugar com 3 pontos conquistados, República da Irlanda no quarto lugar e Azerbaijão no quinto lugar, estas duas últimas seleções que ainda não conseguiram pontuar para as contas desta na qualificação rumo ao Mundial 2022 que se realiza no Qatar. Aproveitamos e olhamos para resultados, nomeadamente para partidas que nesta altura se estão a discutir, começando precisamente por este Luxemburgo 2, Azerbaijão 0. Para nas contas do Grupo H, temos Malta 1, Chipre 0 e Rússia 0, Croácia 0. Ainda para nas contas deste mesmo agrupamento, a Eslovénia vai empatando uma bola diante da Eslováquia. Destaque ainda para nas contas do Grupo F, onde temos as Ilhas Faroé em desvantagem por 2-0 diante da seleção de Israel, enquanto que a Dinamarca bate por 2-0 a Escócia e a Moldávia vai empatando sem golos diante da formação da Áustria. Pelas contas do Grupo G, na Turquia bate por 2-1 a seleção de Montenegro, enquanto que a Noruega empata uma bola com a seleção dos Países Baixos. E para nas contas do Grupo A, temos então Portugal que vai perdendo por 1-0. Diante da seleção da República da Irlanda. Pelas contas do Grupo D, na França, empata uma bola com a Bósnia-Herzegovina. E pelas contas do Grupo G, temos a Letónia, que vai empatando sem golos diante da seleção de Gibraltar. Para já são então os resultados que se vão registrando. Agora vamos rapidamente até a Luxemburgo, até porque está a começar a segunda parte. Se vão parar. Exatamente, vai recomeçar aqui a segunda parte no estádio do Luxemburgo, já sobem aqui as equipas para o relvado e, como dizíamos, 2-0, rola a bola, apita o árbitro, já está a correr a segunda parte no estádio do Luxemburgo. O mundo das apostas desportivas espera por ti, com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt, o jogo começa agora. E permanecemos no Luxemburgo até o início da segunda parte do Portugal-República da Irlanda. Joga então a equipa do Luxemburgo. Mikael Pinto dá para trás para o central Mamutovic.
A equipa do Luxemburgo foi de facto muito superior na primeira parte e, portanto, esta vantagem de 2 golos é merecidíssima. Joga ali Mamutovic, toca para Miquel Pinto, autor do primeiro golo do Luxemburgo. A equipa da casa que joga toda de vermelho perante o branco do Azerbaijão. Toca para a frente para Yaris, não consegue segurar. Dá para Gerson Rodrigues, é ali, sofre ali uma falta. No entanto, o árbitro manda jogar, não. Apita mesmo falta, foi ali uma carga nas costas do Azeri Medvedev, o camisa 5, o capitão da seleção do Azerbaijão, treinada pelo italiano Giovanni Di Biase. E foi ali uma falta, uma carga nas costas sobre Gerson Rodrigues, bem junto à linha lateral, e portanto vai haver livre para o Azerbaijão, já cobrado pelo camisa 17, Miquel Pinto. Bate lá para a frente para Gerson Rodrigues tentar segurar, não consegue, porque há um corte é de Agardi. Sobra a bola ainda para a esquerda para Miquel Pinto, consegue ganhar à segunda, tenta cortar ali Makhmadov, consegue, olha o Azerbaijão, é lá para a frente, é o Ozovic, não segura bem, sofre ali, dá ali uma carga num jogador do Luxemburgo, o Ozovic, e vai ver cartão amarelo, é o segundo cartão amarelo desta partida, o segundo também para jogadores do Azerbaijão. Já o Seinov, que é o lateral direito dos Azeri, já foi amarelado neste decorrer da primeira parte. E agora Ozovic, que fez ali uma falta algo imprudente, pareceu-me sobre o barreiro, e portanto viu ali o cartão amarelo, o segundo que exibe o árbitro da partida esta noite. Vai jogar então o Luxemburgo, muito sem pressa, ambas as equipas também, 2 a 0 é um resultado comodista para o Luxemburgo. Bate lá para a frente, é para Sinani tentar segurar, não consegue, é lançamento, fica ali um corte do Ibrahimli, portanto é lançamento para o Luxemburgo. Til tenta colocar lá na frente para Gelson Rodrigues, não consegue. E há ali mais um corte, é do Usainov. Vai haver lançamento para o Luxemburgo, mais um. Ali a seleção do Luxemburgo a voltar a encostar a equipa do Azerbaijão às cordas. É lançamento à direita para Olivier Til, não consegue segurar o Sinani. Olha o Azerbaijão sempre ao contra-ataque, é o Baymarov, mas há falta. Mais uma. E portanto vai haver mais um livre para o Luxemburgo, muito parado este arranque de segunda parte. Encontra-se ali no relvado camisa 18 Jans, que é o capitão do Luxemburgo. E João Pereira, aproveitamos rapidamente e atualizamos então tempo e resultado nesse Luxemburgo-Azerbaijão. Arranque de segunda parte aqui no estádio do Luxemburgo, 48 minutos jogados, Luxemburgo 2, Azerbaijão 0. E rumemos novamente ao estádio do Algarve, onde já temos Portugal e República da Irlanda novamente dentro das quatro linhas para na segunda parte no estádio do Algarve, Nuno Santos. Exatamente, e com uma alteração ao intervalo, portanto André Silva no relevado, sai Rafa Silva, é a primeira alteração feita pelo técnico Fernando Santos. Vai mais um jogador diferente, naturalmente, que o Rafa, é um jogador com características completamente diferentes de Rafa Silva, e portanto o André Silva, que de resto fez uma temporada excepcional no Eintracht de Frankfurt, de resto valeu a transferência para o Leipzig, acaba por entrar para esta segunda parte. Para já, saída de bola para a Irlanda, joga-se a segunda parte, Portugal recordo, perde por 1-0 aqui no Algarve. O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti, com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt, o jogo começa agora. Para já com a Portugal, com Bruno Fernandes a abrir para o lado direito, é para o Pepe, entra no meio campo da República da Irlanda, Portugal para já volta a estar instalado, lá está a bola de Cancelo a receber lá na frente no peito, é o Bernardo Silva a tentar ali passar com a cobertura feita pelo central Shane Duffy, ainda Bernardo Silva, 3 para 1, outra vez para João Cancelo, joga no jogo interior, é com o Diogo Jota, para Cancelo, toca para Bernardo, a bola queira ali junto à Palhinha, Portugal a jogar da primeira, joga bem, ainda Jota, mete rasteira, entrada grande, o corte ali a ser executado, o corte foi de Jeff Hendrick, tentava meter para André Silva, lançamento de resto já executado, é o próprio Bernardo Silva quem faz o lançamento lateral, mete para Pepe, novamente para Bernardo, outra vez para Palhinha, vai abrindo aqui para o lado esquerdo, é para o Ruben Dias, lá está a caminhar aqui mais para a canhota, já recebeu Cristiano Ronaldo, lá está Ronaldo, vai na simulação, tenta passar, é pelo Jay McGrath, ainda Ronaldo, olha Ronaldo, atenção, não há espaço para Ronaldo, faz a bola viajar para o lado direito para Cancelo, cruzamento, grande área, atenção e canto, pontapé de canto para Portugal, corte de cabeça de John Hagen, Portugal vai ganhar isto,
aquilo que não teve na primeira parte, que é mais poder físico na grande área com a entrada de André Silva. É o primeiro ponto, a pé de canto para a equipa portuguesa sobre o lado direito. É canto para Bernardo Silva, ele quem agora se prepara para alavancar esta bola. Muita gente na grande área da Irlanda. Lá está Bernardo Silva, pode jogar ali curto e joga exatamente e não joga. Acaba por se afastar da bola e vai deixar para o pé direito de Bruno Fernandes. Ele quem vai agora alavancar este canto à direita. Muita movimentação, bola batida. Olha o Bernardo, outra vez canto. Bola desvia e dá. Bernardo, André Silva. Muito bem, André Silva entrou bem no jogo. Para já duas ações, dois cantos para Portugal. É canto novamente à direita. Bruno Fernandes vai tentar movimentar em qualidade para a grande área da República da Irlanda. Marcação individual, o árbitro deu ordem. Bola já tocada ali para a zona do primeiro posto. Corta da cabeça de Jeff Hendrick. Ainda Pepe, olha o remate e canto! Ponte, pé na entrada de grande área, Rafael Guerreiro. A bola bate na cabeça de Shane Duffy. Ponte, pé outra vez para Portugal. Se há pouco dois à direita, este é à esquerda. Mas era um remate extremamente perigoso. Sobretudo foi bravo. A forma como mete a cabeça Duffy. Canto já tocado. A bola com o Bruno Fernandes. A rodar depois para Bernardo Silva. Agora para Cancelo. Vai tentar disparar a meia distância. Outra vez Duffy. A bola vai ali sobre o lado direito. Corte de Omabi Diele. Consegue bater à frente para Shane. Aliás, para Matt Dougherty. A bola sai pelo lateral e Portugal vai ter lançamento sobre a direita. De resto, o lançamento já executado pelo lateral português. Lançamento já feito pelo Cancelo. Depois com Palhinha. Mete aqui sobre a meia esquerda para o Bruno Fernandes. Aquele é Bruno Fernandes com o Rafael Guerreiro. Novamente para Bruno Fernandes. Lá está, passa Bernardo Silva, pisa a bola, devolve para João Palhinha. Ainda Palhinha, outra vez para Rafael Guerreiro. Adianta em demasiado a bola, perde para Coleman e lá vem a Irlanda. Não perde tempo para lançar o ataque para Idá. Pode criar perigo, vai tentar condicionar a saída de bola. Fecha na frente dele o Hugo Matias. Ainda Idá vai tentar puxar para dentro. Perde ali, grande corte Bruno Fernandes. Estica-se todo Idá. Depois Rafael Guerreiro finalmente ficar com a posse de bola, mete para Bruno Fernandes para a entrada de grande área de Portugal. É para João Palhinha, para Palhinha, entrega de perfil para o Pepe, 38 anos de idade, a meter mais à frente, curto para João Cancelo, para o Cancelo, vai despejar sem nexo, joga mal Cancelo, a meter a bola para o ataque, diretamente para a grande área, para o guarda-redes, Kevin Bazuno e tranquilamente, totalmente azul, claro, agarra, tem a bola nas mãos. Vai agora bater de pé direito. A bola vai ganhar muita altura. Vai tentar violar o espaço de Portugal. Não permite Pepe. No entanto, perde para McGrath. Abre para Conley. Perde depois da cabeça também ali para Cancelo. Mete no relvado para Bernardo Silva. Novamente para Pepe. Novamente para o Bernardo Silva. Lá está o jogador português. Abrimos aqui tudo para o lado canhoto. Bola vem para o Rafael Guerreiro. Jogador do Dortmund. A receber a entrada no meio campo da seleção da República da Irlanda. Deixa depois curto para Cristiano Ronaldo. Vai tentar passar para sobre McGrath. Ainda Ronaldo, abre tudo para a direita, bem visto agora pelo Cristiano Ronaldo, é para Cancelo, tenta passar pelo Dougherty, lá está Cancelo, cruzamento rasteiro, tentou e habilidade ali, o toque na grande área era André Silva, mas não passa pelo Shane Duffy. Portugal volta a recuperar ainda no meio-campo da seleção da Irlanda, é com Bernardo Silva, ainda com Cancelo, está ali sobre o lado direito, pode manter para a linha, pode haver cruzamento, olha o cruzamento, corta o Mabey Diele, mata de peito, pode atirar para o gol, para fora, remate fraco, desenquadrado Bruno Fernandes. 5 minutos, estádio do Algarve mantém-se, Portugal perde por 1-0 com a República da Irlanda. Pedro, tu que estás sempre a apostar em equipas, porque não apostas em criptomoedas? Não posso apostar numa coisa que não sei nada. Se estivesses ligado à Store for Miners, tenho certeza que ganhavas. Tens lá tudo o que precisas de saber sobre criptomoedas. Não fiques a perder e liga-te ao futuro. Store for Miners. Tudo o que precisas de saber sobre moedas digitais. Encontra-nos no Facebook ou em storeforminers.com. Bola sai pela lateral e para já é lançamento. É lançamento, o corte foi do Pepe. É ele quem acaba por meter a bola fora. É lançamento para a equipa da Irlanda, é para Dougherty. Vai tranquilamente, agora o Cornley vai chamar ali a atenção do árbitro que mete Dougherty, está em dificuldade. De resto está agachado junto à linha lateral e o árbitro da partida, o esloveno, Matt Hugh, diz mesmo que Dougherty vai ter de ser do relevante.
O público não gosta, naturalmente, que assobia e foi buscar a bola. Daugherty vai mesmo repor a bola pelo drone. É lançamento para a República da Irlanda, a meio do meio campo da seleção portuguesa. Joga com o Idá a tentar passar pelo Palhinha. Não passa pelo Palhinha, que aguenta bem a carga. Vem para o chão Palhinha e falta. Aguenta a carga, sofre falta. Bola recuperada pelo Palhinha. Livre já marcado. O árbitro vai mandar repetir. Agora sim, ordem dada, Pepe para Bernardo Silva, depois para Ruben Dias, lá está Portugal agora a meter aqui para a esquerda para Rafael Guerreiro, olhou para Cristiano Ronaldo que está junto à linha, ainda com Rafael Guerreiro, a rodar, a meter para trás, para meio do meio campo de Portugal com Ruben Dias, toca depois para Pepe, vai meter aqui na diagonal, bola longa, vai para Ronaldo, para de peito Ronaldo, para na frente de Coleman, ainda Cristiano Ronaldo, vai na simulação, roda sobre a Jamie Craft, não tem espaço Ronaldo, chamada ao jogo de João Palhinha, abre ali para o lado direito, corte, feito de antecipação de Daugherty para trás, é para John Egan, devolve para a linha para Daugherty, evita a saída de bola Daugherty, devolve outra vez para trás para o seu central John Egan, agora para o guarda-redes, é para Gavin Bazunu e lá está, vai meter a bola aqui sobre o lado direito, a bola vai cair em Omar Badiele, lá está o jovem central do Norwich para Coleman, joga bem Coleman, passa bem pelo Rafael Guerreiro, mete na frente para McGrath, olha o perigo, a bola para Conley, pode marcar a Irlanda, está na entrada da área, fecha já Pepe, tenta furar, corte, ali feito, não era o Pepe, era Cancelo, ainda Conley, está na linha, vem para o chão e não há nada, que perigo, outra vez que perigo, Conley tem muita mobilidade, arrancou da esquerda, aparece aqui à direita e vamos ter VAR, ou não, é um perigo iminente este Conley. Zé Carlos Leal, não sei se isto é para VAR ou não, parece-me num primeiro momento que poderia não ter havido fora de jogo, mas Portugal outra vez coloca-se muito a jeito perante esta República da Irlanda. É exatamente, mas parece-me que o árbitro irá mandar seguir, sabe, portanto, pelo menos a impressão que fica é que existe um ligeiro adiantamento, não? Muito bem, de resto a bola já seguiu, já saiu pelo lateral, lançamento para Ronaldo. Isto é para dizer que é o próprio Cristiano Ronaldo que faz o lançamento. É uma anarquia já esta equipa portuguesa, falta muito. Ainda não atingimos o décimo minuto de jogo nesta segunda parte. Passe interior, atenção ali, passe errado, Bernardo Silva. Procurava esticar a direita para Jota, vai tentar ser Coleman. Lá vem a seleção da Irlanda, é para Idá, perde para Ruben Dias. Vamos lá ver quem ganha. Era o Bruno Fernandes, é desarmado pelo Mullan. A sobra para Daugherty. Atenção outra vez a meter ali para a esquerda para Conley, vai na luta direta com Cancelo, chega primeiro o 21 da República da Irlanda, mão passa pelo Cancelo, corte limpo de Cancelo, a bola espirra na frente para Jota, toca depois no corredor central para Bruno Fernandes, faz aqui passe longo na diagonal à procura do Cristiano Ronaldo, lá está Ronaldo a receber, cobertura feita pelo Omar Badiele, já está na área, ainda Ronaldo parou, puxa para a linha, a bola não sai, ainda com Cristiano Ronaldo, espera pela chegada de Rafael Guerreiro. Vamos lá ver o que sai daqui, ainda Ronaldo para trás, é para Bruno Fernandes, tudo denunciado, olha o remate, ia sendo golo, que perigo neste remate de Bruno Fernandes, remate em arco do lado esquerdo, pé direito, a bola vai ligeiramente ao lado do posto esquerdo da baliza da República da Irlanda, melhor oportunidade nesta segunda parte, neste remate exterior, e atenção que pode ser um plano B. E Portugal tem aqui matéria-prima qualificada para o remate exterior. E talvez o mais perigoso é exatamente o Bruno Fernandes. Nesta altura, minuto 55, Portugal perde por 1-0 e numa altura em que Daugherty está no relevado a ser assistido. E João Pinto. David Mac, compra aqui e em segurança. Robôs corta-relva da marca Gardena Husqvarna MacLock com assistência técnica autorizada. Tudo para jardim. Mas não é tudo. Na David Mac vendemos e revendemos material elétrico em geral, material de vigilância, alarmes, ferramentas para jardins, sistemas de rega, carregadores para carros elétricos. David Mac, estamos na rua Nicolau Coelho, edifício Santa Quitéria, Felgueiras. Ou em davidmac.com. David Mac, número 1 em venda de robôs corta-relva em Portugal. Daugherty está queixoso momentaneamente com 10. Com 10 a República da Irlanda. Nos últimos 14 jogos a República da Irlanda só ganhou um jogo. Está de volta ao relvado. Lá está pontapé de saída, pontapé de baliza para Gavin Bazunu.
É ele quem se prepara para bater. De resto, outra vez, muito por alto, a bola vai cair ali junto da cabeça do Bandeiras. Tentava ganhar na cabeça depois, McGrath. Outro balão. Agora vamos lá ver quem ganha esta bola. Bola ali para a zona de André Silva. Perde para Duffy. Vem aqui para a esquerda. A bola novamente na posse de Portugal. A receber o Rafael Guerreiro de Bruno Fernandes. Olhou para a grande área. Ainda Rafael Guerreiro vai caminhar para a entrada da grande área. Vai na simulação. Joga para a linha. Queda na área de André Silva. Fica ali a reclamar. Eventualmente um toque. Mas dá-me ideia que não há nada. Corte limpo de Omabidiele. Tentava esticar aqui na perpendicular sobre a linha. O corte feito para fora. Ficava a reclamar André Silva com o árbitro, mas pode haver VAR. O Omabidiele, não sei se não terá tocado ou não em André Silva, o árbitro vai ter que ir ao VAR. Parece-me a mim que é de VAR esta queda e poderá ser a segunda grande penalidade para a equipa portuguesa. É, e certo é, Nuno, que o contacto existe. Agora coloquemos sempre a questão da intensidade, mas André Silva acaba tocado. Muito bem, e assim sendo, de resto o Arte nem foi ao VAR, mandou seguir e a bola vem para a esquerda para Daugherty. Avança ali sobre o corredor, Canhoto vai tentar passar pelo Cancelo, não passa pelo João Cancelo, ainda assim evita a ser bola, agora puxa por dentro, a tentar tirar também do caminho o Diogo Jota, mete mais para trás, a bola a entrar ali pelo meio, é para Jeff Hendrick, mais atrás para Duffy, outra vez para Daugherty, troca de bola dos jogadores da Irlanda, o público a subir, lá vem outra vez, para um para um, não passa, Cancelo melhor que Conley, mas o que é certo é que a Irlanda bravamente recuperou a bola, mas mete para fora Hendrick, que sube a dela. A bola está em palhinha, a meter para a linha para o Diogo Jota. Aliás, exatamente, a meter depois mais para o meio, para já vai ali parar, lá está Portugal, procura referência para trás, é para João Palhinha. Palhinha a variar aqui sobre a meia esquerda para Ruben Dias, está no meio campo da seleção da Irlanda, para, abre os braços, procura referência, toca de perfil para Pepe, novamente para Ruben Dias, tem ali a marcação feita pelo McGrath, devolve para Pepe e com tudo isto Portugal não arranca para o ataque e vai queimando muito tempo nesta construção de jogo. Agora com a saída de bola de Cancelo à direita, lá está Cancelo, simulação de Cancelo, olha o cruzamento ali, não há ninguém. Esta bola atravessa toda a grande área da Irlanda, vem aqui para o lado do Canhoto para Rafael Guerreiro, mete para trás para Bruno Fernandes, marcação de Hendrick a tocar na zona interior, passou, lá vem Ronaldo, tentou rematar Ronaldo na raiva, perde e abre janela de oportunidade. Olha com Connolly a tocar na frente para Idá, vai tentar chegar na velocidade, pode ganhar para o pé de canto, proteção de Pepe, Idá e a conseguir rodar sobre Pepe, vai cruzar para a grande área, vamos lá ver quem ganha. Atenção, Connolly para fora. Olha que ia entrando Connolly, atira em voo rasante junto ao posto esquerdo de Patrício, que defendeu com os olhos. Esteve ouvindo a Gol FM à vista, o 2 a 0 para o escândalo ser meu. Eu não sei se o Palhinha, não sei se o Palhinha dá ali um atropelo em Connolly. Muitas dúvidas se Palhinha terá ou não cometido penalti. Zé Carlos, aí na televisão não sei se me podes realmente dar alguma indicação, mas o Arte também aqui diz que não há nada. Mas que lance de perigo da Irlanda. É, e de resto, João Palhinha acabou literalmente por atropelar o jogador da seleção adversária. O árbitro a mandar seguir, mas lá está, na Portugal, a pôr-se a jeito. É com Bernardo Silva, da meia-direita, aqui para a esquerda, para Rafael Guerreiro, já recebeu, mete no relevado, pé esquerdo, tocar curto para o Cristiano Ronaldo, ainda Ronaldo, faz a simulação, olha o cruzamento, Ronaldo, corte, toda a gente ali a pedir, também uma mão na grande área, a bola vem a sair da grande área na direita, Cancelo, canto, bate em Daugherty, aponta, pé de canto para Portugal, canto à direita. Bernardo Silva vai-se encaminhar para este canto. Daugherty está, e aqui o árbitro também, à espera. À espera que pode ter havido ali uma mão na grande área. Vamos aguardar, daqui a pouco vamos então carimbar este tempo e resultado, não há nada. É canto. Vamos ao canto para Portugal, já movimentado para fora da área, para Cancelo, devolve novamente para Bernardo Silva, lá está ele do pé esquerdo, sobre o lado direito, tenta passar pelo Connolly, outra vez para trás, olha o cruzamento, bem ali, desvio de cabeça, Cristiano Ronaldo, sai, Bazu na garra, o guarda-redes da Irlanda. Passa o perigo, 15 minutos de jogo nesta segunda parte, Portugal 0, República da Irlanda 1, golo de John Hagan. E voltamos a fazer passagem pelo Luxemburgo, João Pereira, tempo e resultado no Luxemburgo-Azerbaijão.
Continua o mesmo resultado aqui no Estádio Luxemburgo. Luxemburgo 2, Azerbaijão 0. A saúde é o que mais importa. Garante a melhor proteção. Farmia apresenta Máscara Antiviral, a nova tecnologia com proteção máxima. Repelente a gotículas, inodora, leve, confortável, respirável e ainda testada com declaração de conformidade. A Máscara Antiviral da Farmia é ainda um acessório de moda e design com inúmeros modelos à sua escolha. Adquira já a sua embalagem com 3 exemplares. À venda nas farmácias, balcões do CTT e na loja online farmia.pt. Não se esqueça, a saúde é o que mais importa. Alteração dupla, Nuno Mendes vem a jogo. Vamos lá ver, Nuno Mendes e João Mário vão entrar. Entra para já João Mário, sai João Palhinha. Sai o médio mais defensivo, João Mário vai jogar ali na zona de meio campo. Aliás, perdão, é Bruno Fernandes que entra e não... aliás, que sai e não Palhinha. E sai a abanar a cabeça o Bruno Fernandes. E vem falar sozinho. Rafael Herrera também a sair entrado no menos. Portanto, duas alterações. Portugal mexeu com João Mário. Atenção ao cruzamento para a grande área. Confirma-se a saída de Rafael Guerreiro e a entrada de Nuno Mendes, o futuro jogador do Paris Saint-Germain, que já se estreou em jogos de qualificação exatamente na Seleção Nacional e também no Campeonato Europa. Lá está a tocar ali com João Mário. Foram colegas da equipa no Sporting. Tem agora mais pelo meio a baixar no corredor central. Cristiano Ronaldo com Palhinha. Pode abrir para a direita. Prefere jogar ali na entrada de grande área. Aguenta bem a carga ainda Bernardo Silva para o João Mário. Pés de veludo de João Mário a meter para a direita junto à linha para Cancelo. Vai tentar passar pelo Daugherty. Já está na linha. Puxa por dentro. Ainda remate de pé esquerdo. Puxa para o direito, remate prensado, evita canto, guarda-redes, Kevin Bazuno. Portanto, evita canto e tranquilamente agarra a bola. Sempre que pode, vai queimando ali alguns segundos, mas não é explicação para nada. Portugal joga mal, joga sobretudo sem velocidade, faz muita confusão. É uma conversa que não é para agora, mas faz-me confusão. Tanto jogador de qualidade a jogar tão pouco. É essa a grande realidade. O Mabi Diele a despejar para a entrada do meio campo de Portugal. Lá está, foi ali atropelado. Falta sobre Ruben Dias. Não perde tempo a movimentar para o corredor central para João Mário. Camisola 23 da equipa portuguesa. Olhou para Cancelo, ainda João Mário. Parou João Mário. Olhou à direita, olhou para a esquerda. Vem de radar ligado, abre depois para a direita para Cancelo. Foge na linha o Jota. Bem jogado agora. Atenção ao Jota. Cruzou. Remate! Corta ali na grande área e canto. Era para André Silva. Valeu o corte de Shane Duffy. Mais um ponto a pé de canto para Portugal. São muitos, já perdeu a conta dos cantos que Portugal teve desde que começou a partida. É canto para Bernardo Silva, canto à direita, o corte de cabeça feito pelo Mullen. A bola vem ali para a entrada do meio-campo de Portugal. Baixa, recolhe o João Cancelo. Lá está Cancelo, vem a passo a tocar depois para o meio, é para o João Mário. De pé direito vai devolver para Cancelo. Pode tocar para a linha para Bernardo Silva. Já recebeu Bernardo, pode passar pelo Daugherty. Também Connolly, 2 para 1. Outra vez para trás, para Cancelo. Mais uma bola para a grande área e não há nada. Há ali uma queda do Palhinha na área, no meio dos centrais da Irlanda. De resto vai haver a proteção de McGrath. E pontapé de canto. É mesmo, é canto, mais um. Tentou proteger, o que é certo é que ainda toca a bola para fora, canto já marcado. Nuno Mendes, é para Cristiano Ronaldo. Pontapé contra o jogador da Irlanda. É tiro ao boneco, insiste Portugal. A Irlanda cada vez mais atrás. Cancelo, perde Cancelo. A bola vem para Connolly, agora para Mullen. Pode ser ali outra vez contra-ataque. Vai tentar jogar curto com o Connolly. A ser muito pressionado, vem para o chão a falta de João Cancelo. A não permitir aquele primeiro passo de ruptura feito exatamente pelo lateral esquerdo, o Connolly. Aliás, Daugherty, perdão, e portanto é mesmo ponta pé livre para a República da Irlanda. 65, carimbando, 65 minutos. Portugal continua a perder desde o minuto 45 da primeira parte, por um zero. E voltamos a fazer passagem pelo Luxemburgo, onde João Pereira mexeu mais uma vez o marcador desta feita para a equipa que está em desvantagem. Um sensacional pontapé livre cobrado por Makhmudov, o ex-Boa Vista, de fora da área, quando toda a gente pensava que ele ia colocar lá um cruzamento. Makhmudov atirou, a bola foi ao ângulo e nada pôde fazer o guarda-redes Morris. Luxemburgo 2, Azerbaijão 1, com 68 minutos. O mundo das apostas desportivas espera por ti, com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt. O jogo começa agora.
Cancelo, cruzamento, corta Duffy, que iniciativa de Cancelo, a bola depois ali tirada, mas Portugal insiste, agora com João Mário, ainda João Mário sobre o lado direito, chamado ao jogo para Bernardo Silva, vem por dentro, atenção, vai rematar à figura, remate à figura do guarda-redes da seleção da República da Irlanda. Vai da direita para o meio, à procura naturalmente o pé forte, o pé esquerdo, remate rasteiro, mas à figura, de facto, do guarda-redes, Kevin Pazuno. 25, já lá vão e Portugal continua a sentir dificuldades em, pelo menos, empatar o jogo. Bola para trás agora para Nuno Mendes. A meter curto para Palhinha. Lá está a Palhinha a receber ali o médio defensivo da Seleção Nacional. É um motor de arranque deste meio campo. Pode abrir para a direita para João Cancelo. Já recebeu Cancelo. Mais para a linha. Está a pedir e a receber já no meio campo. Na entrada do meio campo da equipa da Irlanda. O Bernardo Silva a tentar esticar na frente. Era para o Jota, mas passa errado, Bernardo Silva. Mais um passo errado. Nem para Jota, nem para Cristiano Ronaldo. 16, estava aqui a olhar para a estatística da UEFA, o Fernando Santos está sentado no banco ao lado de Edílio Val. Mas dizia 16 tentativas de remate de Portugal nesta altura, 5 remates para fora, 3 remates apenas enquadrados, 3 remates também enquadrados da Irlanda, 4 para fora. Bola para Idá, a tentar ali passar, acaba por encontrar depois McGrath, lá está a pressão imediata feita pelo João Mário, ainda Jamie McGrath perde, atenção, Palhinha para João Mário, pode marcar Portugal, olha o passe, ainda com Jota, está na área, vai tentar rematar, passa ali pelo Daugherty, não passa pelo Daugherty, uma eternidade para o Jota tentar passar pelo Daugherty, e agora falta, falta de Ruben Dias, está pensativo o Fernando Santos. Mas é bom que tenha alguma ideia para o jogo de Portugal, porque uma primeira parte sem ideias e esta segunda parte, o tempo passa e começamos todos nós a ficar altamente preocupados. Como disse, ao intervalo, se perder ou se empatar já é mau, perder então é péssimo. É difícil realmente adjetivar para já este resultado para a equipa portuguesa. Bola enviada por Duffy, ali o corte de Pepe, sobra depois à direita para Cancelo, lá está a Cancelo a meter mais na frente para o ataque, é para o Diogo Jota, a tocar curto ali para a zona central para Bernardo Silva, baila perante Hendrick, abre aqui para a esquerda para Ruben Dias, lá vem Portugal para o ataque cá à esquerda para Nuno Mendes, já recebeu, vem para cima de Coleman, passa ali pelo meio para André Silva, lá está o André Silva, tentava devolver, carambola feita, corta Coleman sem qualquer problema, bailou sobre João Mário, mete para Omabib Diele, que despeja para a zona de Idá, a tentar receber de frente para a bola, tentava passar pelo Ruben Dias, não vai do engodo. Bem Ruben Dias, o atraso, e de resto sai fora da grande área, Rui Patrício, lá está Patrício, para Pepe, 38 anos de idade, o Pepe é o jogador, o decano desta equipa portuguesa, e Ronaldo que foi um penalti na primeira parte, e o Jota que meteu a bola no ferro, e Portugal perde, lá vem Cristiano Ronaldo, pode ali bailar, Ronaldo, cruzamento, Ronaldo, corta de frente para a bola, feito pelo Hagen, e depois Ronaldo acaba por ganhar com o Artamandowski, diz que não há nada, com Cancelo, outro cruzamento, outro corte do irlandês de cabeça com Nuno Mendes, tabela com João Mário, Nuno Mendes, cruzamento, corte de Daugherty ou não? É mesmo, é canto à direita para Portugal. Lá está, Daugherty, aliás Connolly, no relevado. Portugal que vem aqui nesta altura no relevado, diga-se Nuno Mendes, tem Palhinha, tem João Mário, três jogadores do Sporting que têm realmente... alguma, ou três, que pelo menos o João Mário passou pelo Sporting, mas que tem esse entendimento de jogo. E outra vez Connolly no relevado. Nesta altura, com Connolly no relevado, com o minuto 70, carimba, de Zé Carlos Viel, porque a equipa médica da Irlanda voltou a entrar no relevado, e portanto, outra monumental a subir dela, com a Cruz Vermelha também no relevado. Os quatro elementos da Cruz Vermelha, de resto transportando também uma maca cor de laranja, que vão tentar apressar o Connolly que se levante. Mas dizia 60 minutos, Portugal perde 1-0 com a República da Irlanda. Se tem crédito habitação, queremos que saiba que pode poupar muitos euros no seguro de vida de proteção ao crédito. Pedro Costa Seguros. Peça-nos cotação sem compromisso e comprove. Pedro Costa Seguros. Amarante. Conosco, poupar é fácil. E Nuno, de resto, uma monumental a subida dela no estádio do Algarve, e esperamos, obviamente, que o árbitro compense estas perdas de tempo no tempo de compensação desta segunda parte.
É exatamente, olha, o canto já foi marcado ali, espaço para Bernardo, pé esquerdo, puxa para dentro, ainda pé esquerdo, limpa o primeiro, limpa o segundo, vai atirar e canto, que milagre! Que corte foi de Dida, esta ia lá dentro, que trabalho de Bernardo Silva, passa no primeiro, tira dois do caminho com uma simulação e depois Coleman com Dida e a bola para fora, mais um canto, canto à direita para Portugal. Portugal tem que apressar realmente o gol do empate para tentar chegar à vitória. Há ali uma marcação individual, uma guarda de honra e alteração na Irlanda. Alteração, Connolly sai. Saída de Connolly na equipa irlandesa, McLean no relvado. Entrada então do número 11, McLean, para os últimos 20 minutos. 20 minutos de jogo. Lá está, é canto à direita. Canto batido, primeiro poste, outra vez canto, agora cedido ali pelo John Cullen. Mas atenção que Connolly sai e é um jogador que deu muito trabalho. Lá está a bola para a área, outra vez canto e vão três. É o terceiro canto. McLean, que é também um avançado. É o número 11, vai jogar ali, creio eu, sobre o lado esquerdo. Não muda nada, taticamente não muda. O técnico Stephen Kenny. É canto para Nuno Mendes. Do lado direito vai bater de pé esquerdo Nuno Mendes. Lá está a bola batida. Rasteira, corta novamente a Irlanda. A bola vai ganhar altura, de resto cai a meio do meio campo da seleção irlandesa, ganha altura, mete no relevado o Bernardo Silva, lá está ele, a tentar dar dimensão ao futebol de ataque de Portugal, está ainda na direita, cruzamento para a grande área e depois há jogo perigoso, falta de Palhinha, jogo perigoso, cruzamento à direita foi do Nuno Mendes, Palhinha acaba por fazer jogo perigoso na grande área, atinge a cabeça de John Hagan, defesa central do Sheffield United, é para já a ponta pé livre para a República da Irlanda. Vamos lá ver, Portugal fez já, recordo, alterações com Nuno Mendes, também André e João Mário, André Silva. E alteração, João Moutinho por Palhinha, sai Palhinha, entra o veteraníssimo João Moutinho. Vamos lá ver, Moutinho com Palhinha, de resto Palhinha fez uma exibição enorme, sobretudo não tanto a atacar, mas também a atacar, mas também na primeira parte, quando o jogo teve mais aperto, foi ele, uma torre ali intransponível à frente de Pepe e também de Rubens. Lá está Portugal aqui à esquerda, é com o Nuno Mendes, para Mendes. Estava aqui a pedir bola a Cristiano Ronaldo, prefere jogar mais para trás, para Ruben Dias, a hora depois para a direita, para Pepe, a receber Pepe, invade o meio campo da equipa irlandesa, picou, atenção ao Pepe, a tentar aqui desbloquear agora para a esquerda, para Cristiano Ronaldo, a receber junto à bandeirola, sobre o canhota, tem à frente Coleman, vai a tentar cruzar, atenção, cabeceamento, falhou, olha o Bernardo Silva, vai atirar para o golo, não marca! Não marca! Toda a equipa portuguesa mete as mãos na cabeça. Como é que esta bola não foi lá para dentro? Incrível perdida. Apetece-me dizer, se esta não entra, que bola vai entrar? Zé Carlos Leal na baliza da República da Irlanda. Está, enfim, nem ele acredita. Não há forma de adjetivar esta perdida do Bernardo Silva. E caso para dizer, as oportunidades passam e o tempo também, e Nuno Santos, estamos praticamente a pisar os últimos 15 minutos e Portugal tem que dar a volta nestes últimos minutos se quiser conquistar pontos diante desta seleção da República da Irlanda, uma perdida inacreditável. E atenção à Irlanda, Coleman abre aqui para a direita para a Ida, já está perto da grande área de Portugal sobre o lado direito, como ataca a Irlanda, mete agora para o Hendrick, lá está o jogador do cabelo mais comprido, abre tudo depois para o lado canhoto, a bola sobre o ar, ali a zona direita de Portugal com McLean, para McLean, à frente tem Cancelo, ainda McLean vai tendo a posse de bola, vai tentar combinar, a bola cortada ali pela cabeça de Cancelo e depois é o Daugherty que mete a bola fora. De resto, lançamento para, diz eu, para Portugal, mas não. A árbitro a receber ali a indicação, é mesmo lançamento para a equipa irlandesa e é para Matt Daugherty. Nesta altura, 15 minutos apenas para acabar. Portugal perde com a Irlanda num escândalo incrível aqui no Algarve. Vamos lá ver que peso vai ter este resultado se mantiver realmente esta derrota também na qualificação portuguesa. Mas dizia, Portugal perde por 1-0. E voltamos ao Luxemburgo para tempo e resultado. No Luxemburgo, Azerbaijão, João. 77 minutos e 40 segundos jogados aqui no Luxemburgo. Continua Luxemburgo 2, Azerbaijão 1.
O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti. Com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt. O jogo começa agora. Corta de Hendrick para onde está virado. Ronaldo aparece à direita, aparece à esquerda, enfim. Está a tentar realmente ser aqui a voz de comando, o capitão de equipa da Seleção Nacional, mas não é um jogo feliz para Ronaldo. Ainda não rematou a baliza uma única vez, de resto quando rematou falhou uma grande penalidade. Mérito também para o guarda-redes Gavin Bazunu. Lançamento de Daugherty para McLean. Corta Pepe pelo lateral, de resto evita a saída de bola. Foi Bernardo Silva e agora sim a bola saiu. Lançamento para a Irlanda. Lançamento para o Daugherty. Lá está o lançamento da Ortiz para Martelino, depois para Idade, volta para McLean, ainda Idade tenta passar ali pelo Pepe, entrega para McLean, mas a bola voltou a sair. Sai e é lançamento também do meio campo de Portugal para Cancelo, de resto lançamento já feito para João Mário. Lá vem Portugal a tentar agora sair outra vez em velocidade pelo meio, é com João Mário para o Moutinho, abre aqui tudo para a esquerda para Nuno Mendes, já recebeu Nuno Mendes a tentar injetar velocidade, caminhar para a entrada grande área, aguenta ali a carga de McGrath, depois para Cristiano Ronaldo. Ele quem faz a abertura para a zona central para o Moutinho, placa giratória de Moutinho para Cancelo, movimento de aproximação de Jota, toca novamente para Cancelo, ainda Cancelo para Jota, puxa a bola para o pé esquerdo, olha o cruzamento para Ronaldo. Bem, esta bola vai para o décimo, esta é para a marquise do Ronaldo, tão alto que foi, mesmo que saltasse o Ronaldo não chegava lá. Cruzamento mal calibrado, GPS errado ou desligado, melhor do Jota, e é pontapé de saída para o guarda-redes Gavin Bazunu. É ele quem se prepara para o pontapé de baliza. E o Ronaldo está ali a discutir com o Coleman. E o Ronaldo está ali a falar com o capitão Coleman. De resto, vão ter a oportunidade de se cruzar a Inglaterra. O Coleman que joga no Everton, este jogador que está desde 2010, portanto, há muitos anos que já que está no Everton. Lá está Idá, grande jogo de Idá. Abre aqui outra vez à direita para Coleman. Aí está Coleman. Vai tentar ali meter para a entrada de grande área. Corta depois de Rubandês. Encontra no ataque para o Bernardo Silva. Agora para André Silva. Atenção André Silva. Espera pela chegada de apoio. Troca para Bernardo Silva. Onde está o Cancelo? Não estava lá Cancelo. Portugal joga pelo meio para o João Mário. João Mário para o Moutinho. Pode abrir João Moutinho para Cancelo. Agora sim. Está na quina da grande área do lado direito. Como ataca Portugal. Devolve novamente para Moutinho. Abre para João Mário. Olha João Mário. Vai ali com uma muralha branca pela frente, ainda Moutinho, outra vez para Cancelo, está na linha, vai cruzar, a bola vem aqui para o Nuno Mendes, olha o Mendes, muita força Nuno Mendes, a bola saiu e está fora de jogo, exatamente, havia fora de jogo. E há pouco uma estatística, 3 remates para cada lado, 3 remates enquadrados para cada uma das equipas. Está de pé Fernando Santos, sente realmente que este é um resultado que pode complicar o apuramento de Portugal. Ainda falta muito apuramento, mas ganhar em casa era mais que obrigatório. Já nem digo ganhar a esta Irlanda, isso é inquestionável. Lá está, Idá, para, mas com falta. Falta sobre o Pepe, pontapé livre para Portugal, livre a meio do meio campo da Seleção Nacional. Lá está, com o Pepe, vai tentar movimentar rapidamente a bola, entrega depois para Cristiano Ronaldo, lá vem ele em velocidade, aqui sobre a meia esquerda, joga mais para a linha para Nuno Mendes, para Nuno Mendes, ainda Nuno Mendes faz uma sinalética para Brent Coleman, devolve para o pé direito o Cristiano Ronaldo, lá vem Ronaldo, tenta passar pelo Hendrick, vai tentar puxar para a esquerda, para Ronaldo, abre curto, ali para Moutinho, Portugal agora com maior dificuldade pelo meio, não vai lá, mais um chuveirinho, a bola bate, depois em Daugherty, ainda para o João Moutinho, pode tocar para o corredor central para o Bernardo Silva, atenção Bernardo Silva, hesitante Bernardo Silva, despacha a bola para o Mendes, tentava lá chegar, não chega, esticou-se todo de carrinho e vai buscar a bola junto ao placar da publicidade para acelerar a reposição de bola. 80 minutos na transmissão global para todo mundo. Portugal perde aqui no Algarve por 1-0 com a República da Irlanda. A saúde é o que mais importa. Garante a melhor proteção. Farmia apresenta Máscara Antiviral, a nova tecnologia com proteção máxima. Repelente a gotículas, inodora, leve, confortável, respirável e ainda testada com declaração de conformidade. A Máscara Antiviral da Farmia é ainda um acessório de moda e design com inúmeros modelos à sua escolha. Adquira já a sua embalagem com 3 exemplares.
À venda nas farmácias, balcões do CTT e na loja online farmia.pt. Não se esqueça, a saúde é o que mais importa. Diogo Jota para Cancelo, despeja ali para a entrada do meio-campo para o peito de Bernardo Silva, joga para João Mário, passa errado João Mário. E atenção que Guedes vai entrar na seleção nacional. Portanto, prepara a alteração com Portugal. Cristiano Ronaldo a esticar o jogo agora para a esquerda. Aparece aqui agora o Bernardo Silva. Mais para trás para o João Mário. Mete pelo meio para Moutinho. Lá está Moutinho a tocar curto para Pepe. Pepe bem integrado também no ataque. Para Pepe. Devolve para Moutinho. Já foram colegas de equipa do Porto. Toca aqui para a esquerda para o Nuno Mendes. Tem que correr um pouco para evitar essa bola. Cruzamento agora do Bernardo. Atenção. Corta o Mabibiele. Tira Muffy. Olha o remate. Bate a bicicleta para a bancada. André Silva, na marca da penalidade, tentou pontapé de bicicleta para a bancada. Vai entrar Gonçalo Guedes na seleção nacional. Vamos lá ver. Lá está, Gonçalo Guedes no relevado, sai o lateral direito cancelado. Portugal arrisca. Entrada do jogador do Valência, de resto, um gol esta temporada em 3 jogos pelo Valência. Na última temporada, 7. Recordando que a melhor temporada foi no Benfica. Vamos lá ver. Pepe, Portugal, para já, a 3. Dá-me ideia que Pepe sobre... estava a olhar lá para baixo. Há ali agora uma rosca de Nuno Mendes. Dificuldade Mendes, perde para a ida. Mas Portugal arrisca muito. Está a perder, mas tem que arriscar. Lá vem Hendrick para o McLean. Tentava passar o jogador do Wigan, ex-jogador do Stoke City. É desarmado pelo Moutinho. Lá vai Moutinho. Vai cavalgando. Abre tudo para a direita para o Guedes. Esticar curto sobre o lado direito. Agora com o Cristiano Ronaldo. Ainda Ronaldo. Vai tentar o rebate para a bancada, Ronaldo. É de levar ao desespero esta exibição portuguesa. Nada sai bem. Há dias assim, há dias em que não vale a pena sair de casa. É, enfim, um provérbio que para esta qualidade da seleção nacional nem vale a pena falar, porque Portugal tem mais que a obrigação de ganhar a Irlanda, tem jogadores com uma capacidade que nada tem a ver com esta equipa irlandesa. Não tem nada a ver. E jogamos mal. E agora há ali uma falta. Falta de Rubandinhas. Falta sobre a idade, é ponto bem livre, meio do meio-campo da equipa nacional, mas atenção que dá-me ideia que Pepe joga mais à direita, Ruben Dias mais pelo meio e aqui o Nuno Mendes pela esquerda. Portanto, parece-me a mim que aquele lado direito poderá ser feito pelo Pepe. Nuno Mendes é de que fiquei há pouco. É livre. É um livre para a Irlanda, é um livre meio do meio-campo da seleção portuguesa. Vai apitar o árbitro da partida. Matei Jug, da Eslovénia, vai dar muito tempo extra. Acredito, tenho fé que isso possa suceder. É pontapé livre para a Irlanda, de resto, mete 4, 5 jogadores ali na entrada grande área da Portugal. Bola vai ser batida, McGrath da segundo posto. Atenção, corta pé para a falta. Foi empurrado pelas costas por Jamie McGrath. Livre já marcado pelo Pepe. Abre aqui para a meia esquerda. É para Nuno Mendes. Mete a bola no relevado. Lá está ele. Equipado com botas vermelhas. Ainda Nuno Mendes. Tocar curto com João Mário. Abre depois de perfil ali no corredor central para o João Moutinho. Mete para a linha para Pepe. Lá vem Pepe para Pepe. Devolve para Moutinho. Confirmação. Confirmação. Pepe praticamente com o lateral direito. Moutinho viaja pelo meio. Chamado ao jogo ali com o Jota. Outra vez para Nuno Mendes. Para Mendes. Vai de pé esquerdo. Outra vez pelo meio. Pelo meio. Não vamos lá. É João Mário. Lá está João Mário. Uma autêntica muralha. Tentava passar. Perde a bola. Ronaldo é desarmado. E atenção. E está. Lá vem. Embolado para o meio campo de Portugal. Vai tentar evitar a bola. Sai. Dá-me ideia que já saiu. Deixa apenas agora um jogador à Irlanda, Adam, e dá no ataque. É Pepe que traz Portugal para o ataque, novamente para João Mário. Está ali no círculo central, abre para a esquerda para Nuno Mendes, apoio dado pelo Jota, vai arrancar cruzamento, a bola ganhou vida própria, vai diretamente para fora. Nem os cruzamentos do Nuno Mendes saem bem, a bola vai para lá dos placares de publicidade, é ponta, pé de baliza para o guarda-redes Kevin Bazuno. Gavin Bazuno, 2, 3, 4, 5 passos atrás. Mais um. Está ali praticamente em cima da linha de gol. 85 minutos. Portugal 0, Irlanda 1. O mundo das apostas desportivas espera por ti com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt. O jogo começa agora. Há
ali falta ponta pelo livro para Portugal, já marcado pelo Cristiano Ronaldo. De resto joga curto e aliás não é, agora sim é que foi marcado o livro. Lá está Ronaldo, a meter para Bernardo Silva, a tocar para João Mário. Olhou João Mário, vai tentar despejar para a área, corta de Obambitele. A bola vem aqui para a esquerda, vai evitar a saída de bola, foi o Nuno Mendes. Para Nuno Mendes, depois para Ruben Dias, mais uma vez bola direta, grande área para fora. É bola direta. Nunca pensei dizer isto, nunca imaginei que Portugal com a República da Irlanda jogasse apenas nesta fase no desespero. Uma estrutura completamente desequilibrada, enfim, não há soluções. A 5 minutos do fim, Portugal joga futebol direto, joga um futebol de equipa que não tem ideias. É essa a triste realidade realmente da seleção nacional. Lá está a bola perdida. Ataca novamente a Irlanda. Vai aqui sobre o lado direito. O resto vai junto à linha lateral. Olhou, vai lá. Mais para trás para Koeman. Vai tentar passar. Perde agora para Jota. Vamos lá, Jota. Mete velocidade Jota. A Irlanda vai meter dois jogadores. A tocar a Jota para Cristiano Ronaldo. Espera pela chegada, pelo apoio frontal. É de o João Mário. Bem trabalhado. Olha Portugal. Gonçalo Guedes vai meter. João Mário. Para o João Mário. Pode atirar para o golo. Atira para o golo. Não marca. É uma Abidele no corte. Ainda Moutinho enche o pé. Remate Cristiano Ronaldo. Está fora de jogo. Há sempre um jogador na frente da bola, há sempre alguém que evita realmente o remate. Agora foi João Mário. Puxou a bola para o pé direito, o que é certo é que a bola bateu e o que é certo é que o árbitro terá sido lá de uma falta. E atenção, Zé Carlos, pode ser agora. Ponta pé livre para Portugal. É praticamente a 2 metros da linha limite da grande área, na zona central. No remate há pouco João Mário, eu nem vi, mas bateu nas mãos de Koeman. É precisamente um remate forte por parte do jogador da seleção portuguesa e acaba mesmo por bater na mão, um pouco afastado no braço do corpo, portanto, numa decisão correta por parte do árbitro. É livre, uma barreira de resto formada, para que tenha uma ideia, em cima da marca da penalidade. Cristiano Ronaldo, livre, é ligeiramente descaído à direita. Lá está Ronaldo, vai apitar o árbitro Matei Q. É ele quem se prepara para apitar. Ronaldo olhou para o árbitro, olhou para a barreira, já olhou para a bola. Cristiano Ronaldo vai atirar. Ronaldo, que defesa! Kevin Bazuno nega outra vez o golo ao Cristiano Ronaldo. É o herói. Defende um penalti e defende uma bomba de Ronaldo. Incrível. Lá está, Portugal já fez lançamento. Bola com João Mário, aliás, perdão, com o Moutinho. O corte feito na grande área foi Koeman. Sobre depois, para trás, para Nuno Mendes. Abre sobre a meia direita para Bernardo Silva. Lá vem Portugal, pode tocar para Guedes. É o Guedes quem para. Ainda Guedes, puxa para a linha. Cruzamento, Ronaldo de cabeça, golo! Ronaldo, 110 golos de Ronaldo, empata Portugal em cima dos 90 e dá tempo para ganhar. Este golo é patrocinado por Betano.pt, apostas desportivas e casino online. Marca Ronaldo aos 90, ataca a Irlanda. Olha o perigo, McLean atira a malha lateral. Que perigo, defende Patrício, nega o 2-1 para a República da Irlanda. Parou-me tudo, é canto. Mas o golo cede Ronaldo, todo o mérito do mundo. Tem o nome, Gonçalo Guedes. Que cruzamento Guedes para a cabeça de Cristiano Ronaldo. Vamos lá ver o que dá este pontapé de canto para a Irlanda. E atenção que a Irlanda marcou de canto. Que grande defesa de Patrício. Canto para marcar e houve ali alterações também na Irlanda. 3 jogadores entraram na seleção irlandesa. Vamos lá ver o que dá este canto.
Canto para a Irlanda, volta aqui a demorar muito tempo para alavancar. É canto para ser cobrado para a grande área, tira a defesa portuguesa, insiste para fora, remata agora diretamente para fora. Cullen é quem despeja para lá de linha final. Canto, aliás, pontapé de baliza já tocado. Atingimos o minuto 90, mais 5 apenas. Zé Carlos carimbando 1-1 entre Portugal e Irlanda. David Mac, compra aqui e em segurança. Robôs corta-relva da marca Gardena, Husqvarna, MacLock, com assistência técnica autorizada. Tudo para jardim. Mas não é tudo. Na David Mac vendemos e revendemos material elétrico em geral, material de vigilância, alarmes, ferramentas para jardins, sistemas de rega, carregadores para carros elétricos. David Mac, estamos na rua Nicolau Coelho, edifício Santa Quitéria, Felgueiras, ou em davidmac.com. David Mac, número 1 em venda de robôs corta-relva em Portugal. Bernardo Silva para o ataque, jogar ali para Gonçalo Guedes, tem o apoio do Pepe, que é praticamente lateral. Ainda Gonçalo já está na grande área, puxa para dentro, não há espaço. Olha o remate, Jota para a bancada, pega mal na bola. Jota, a bola vai diretamente para lá da bancada. É para já saída de bola para Gavin Bazuno. Portugal empatou e eu pensei que o árbitro daria muito mais de 5 minutos. Fernando Santos, João Pinto e Lidival, toda a estrutura da Federação Portuguesa de Futebol está de pé. Está de pé e está desagradada com estes 5 minutos que foram dados. Faltam 3 em contagem decrescente. Corta Pepe, mete no relevado Bernardo Silva, joga para trás, organiza depois Portugal, sai de bola agora de Ruben Dias, mete aqui para a esquerda para Nuno Mendes, para Nuno Mendes, outra vez para Ruben Dias. Atenção a tentar ali queimar linhas, é João Mário, perdão, não era João Mário, era João Moutinho, agora sim para Bernardo Silva. Lá está Bernardo Silva a tentar puxar a equipa nacional para o ataque, a meter para o pé esquerdo, é de Ruben Dias, entra no meio campo da equipa da Irlanda. Ainda Ruben Dias, parou, joga para a linha para Nuno Mendes, para Nuno Mendes na frente para Cristiano Ronaldo. Ainda Ronaldo vai tentar entrar na grande área, era para João Mário, canto para Portugal. A bola bate no corpo de Koeman, é ponte, pé de canto para Portugal. É canto aqui agora para a esquerda, é para João Mário. João Mário vai esperar pela escada de Ruben Dias, Pepe na grande área, está lá a artilharia toda, artilharia pesada. Ronaldo também na grande área, vai ser para João Mário, pé direito de Mário, vai bater João Mário, ali é onde estão os adeptos da Irlanda. Bola batida para a grande área, muita gente a saltar, passa ali para o lado direito, é para o Guedes, picou contra o jogador irlandês e depois ganha lançamento atrás. Bola bate em Dougherty, lançamento para Gonçalo Guedes. E agora fala ali o árbitro a pedir calma ao Gonçalo Guedes. Mas calma de quê? Está ali à espera de uma indicação de VAR, porque o Gonçalo Guedes, quando cruza a bola, de facto bate no jogador da Irlanda. E isto acaba por ser aqui um momento importante. Matei Hugo da Eslovénia à espera de um potencial lance de grande penalidade. Vamos lá ver. Pepe estava na grande área, de resto muita gente ali bordada na grande área. Mas não deu e portanto o lançamento já foi feito. Lá está Nuno Mendes outra vez para a direita, pé esquerdo para o Bernardo Silva, meteu a bola, corte. Pepe também já está e já está com ponta de lança. Portugal é o tudo ou nada, falta um minuto para acabar. Ainda Bernardo Silva para trás para o João Mário, olha o cruzamento, bate no corpo de um jogador da Irlanda, vem aqui para o lado esquerdo para Cristiano Ronaldo, picou o Ronaldo, atenção, pode marcar, não marca, não chega de cabeça André Silva, ainda com o Bernardo Silva, outra vez para Gonçalo Guedes, vai tentar passar ao Pedro Dougherty, mete para fora da grande área, pode haver remate exterior, é para um remate e atenção, agarra! Gavin Bazuno, remate exterior de João Mário. Tinha muita gente à frente, não vacila este jovem guarda-redes Gavin Bazuno. Lá está, agarrou, atira-se para o chão e vai perder segundos. Vai apitar daqui a nada o árbitro. Falta meio minuto para acabar aqui no estádio Algarve. Empata um golo entre Portugal e também a seleção da República da Irlanda. Pode ainda dar tempo para o último ataque. A bola vem para a direita para Gonçalo Guedes. Lá está em velocidade, invade o meio campo da equipa da Irlanda. Vai na simulação sobre o camisola 6, que é o Cullen. Depois para Bernardo. Novamente para Portugal. Vai tentar meter ainda a bola em qualidade para a grande área. Joga ali para João Moutinho. Olha o Moutinho a meter para quem? É para o lado esquerdo, para Nuno Mendes. Convém ter a bola rapidamente para a grande área. Corte, vai apitar daqui a nada. Ainda com Ruben Dias. Outra vez ali com o gol central para Moutinho. Olhou o Moutinho. Abre tudo para a direita para Bernardo Silva. Pode meter mais na frente para João Mário. Já recebeu João Mário. Vai jogar de Portugal. Olha o cruzamento. Olha o corte de Hendrick. Novamente para João Mário. Vamos lá ver o que dá. Cruzamento. Cabeceamento de Ronaldo!
Golo! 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 É loucura! É loucura no Algarve! Cristiano Ronaldo! Há povo a chorar no Algarve! Tirou a camisola e foi para os braços dos adeptos Ronaldo! Dois de Ronaldo! Aos 6 minutos de compensação! De cabeça Ronaldo! Portugal 2, República da Irlanda 1! Este gol é patrocinado por Betano.pt, apostas desportivas e casino online. Estou rouco, estou sem voz, mas vale a pena! Cristiano Ronaldo, 111, vê o cartão amarelo mais simpático da carreira. Cristiano Ronaldo vai falhar o próximo jogo, não interessa nada, este é que interessa. Bola arrancada à direita, que cruzamento de João Mário. Ronaldo subiu, Coleman ficou lá embaixo, bate o guarda-redes da Irlanda e Zé Carlos, 2-1 para Portugal. O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti. Com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt. O jogo começa agora. E chegamos então ao golo que acaba por se traduzir na conquista de mais 3 pontos para Portugal. Portugal acaba por vencer a seleção da República da Irlanda por 2-1. E no imediato, antes de fazermos também passagem pelo Luxemburgo, iremos também já ouvir os protagonistas desta vitória da seleção portuguesa, em claro destaque Cristiano Ronaldo, que chegou ao golo 110, que o coloca como o marcador máximo de seleções. Vamos recordar-se esse mesmo golo. O corte feito na grande área foi Gullen, sobra depois para trás para Nuno Mendes, abre sobre a meia direita para Bernardo Silva, lá vem Portugal, pode tocar para Guedes, é o Guedes quem para, ainda Guedes puxa para a linha, cruzamento, Ronaldo de cabeça, golo! Ronaldo, 110 golos de Ronaldo, empata Portugal em cima dos 90 e dá tempo para ganhar. Este foi o golo que colocou Cristiano Ronaldo como marcador máximo da seleção de seleções no que diz respeito a esse recorde que era detido por Holiday e que acabou agora por ser destronado. Cristiano Ronaldo, que tinha os mesmos 109 golos, e acaba agora por se isolar agora com 111 golos, uma vez que depois deste empate a uma bola, houve também tempo para fazer 2-1 e, de certa forma, Cristiano Ronaldo completamente inimaginável de fazer isto neste mesmo jogo diante da seleção da República da Irlanda. Cristiano Ronaldo a superar mais um recorde na sua carreira e, nesta altura, no marcador máximo de seleções, é o homem que mais marca pelas seleções a nível mundial. Ora, vamos rapidamente daqui a poucos instantes regressar até ao estádio do Algarve. Antes disso, passagem novamente pelo Luxemburgo, também para fecharmos o pano. João Pereira, nessa vitória da seleção do Luxemburgo diante da seleção do Azerbaijão.
O Luxemburgo venceu por 2-1 aqui no Estádio Luxemburgo o Azerbaijão. Os golos foram marcados por Miquel Pinto à passagem do minuto 8 e por Gerson Rodrigues à passagem do minuto 28 através da marca de grande penalidade. O Azerbaijão ainda reduziu por Makhmudov à passagem do minuto 67. O Luxemburgo conquista aqui os seus... aliás, soma aqui 3 pontos aos outros que já tinha, então tem 6 pontos em 3 jogos jogados. O Azerbaijão continua com 0 pontos. Luxemburgo 2, Azerbaijão 1 é o resultado final. E está a assim fechado o pano desta na partida que foi seguida a par e passo por João Pereira. Regressamos novamente ao Algarve, onde estamos agora em festa, e Nuno Santos olhando sobretudo para esse gol do empate que acabou por se colocar mais um recorde na posse de Cristiano Ronaldo. E depois, quem imaginaria, depois de uma partida completamente sofrida por parte da seleção portuguesa, Cristiano Ronaldo, quem mais, a dar a cambalhota no resultado e a dar os 3 pontos a Portugal, que estiveram bem perto de escapar. É verdade, uma exibição, não retiro. Não. O emocionante mundo das apostas desportivas espera por ti. Com live streaming, apostas grátis e as melhores odds. Betano.pt. O jogo começa agora. Se tem crédito habitação, queremos que saiba que pode poupar muitos euros no seguro de vida de proteção ao crédito. Pedro Costa Seguros. Peça-nos cotação sem compromisso e comprove. Pedro Costa Seguros. Amarante. Conosco, poupar é fácil. O mundo das apostas desportivas espera por ti com um bónus de 50% até 50 euros. Betano.pt. O jogo começa agora. E daqui a poucos instantes já iremos ouvir os protagonistas desta partida e olhar sobretudo para aquilo que foi este duelo que pôs frente a frente a formação de Portugal diante da formação da República da Irlanda e a terminar da melhor forma para a seleção portuguesa com essa vitória por 2-1 para Cristiano Ronaldo a fazer a diferença e a dar-se 3 pontos a Portugal. Ora, vamos lá então continuar com a leitura nesta partida e olhando sobretudo para aquilo que acabou por ser feito por Cristiano Ronaldo. De certa forma, Cristiano Ronaldo é imparável, se assim podemos considerar. Ora, já vamos a essa leitura. Antes disso, vamos ouvir também os protagonistas desta partida, começando por João Mário a fazer a abordagem a este duelo. Ora, já iremos ouvir então o João Mário a fazer então a abordagem àquilo que foi esta partida. Antes disso, possibilidade de ouvir Cristiano Ronaldo, do lado da seleção portuguesa, nele que já está pronto para fazer então a análise a esta partida, num jogo em que conseguiu bater mais um recorde. A equipa que acredita até o fim, eu acreditava até o fim, por isso 10 minutos antes de acabar o jogo e pediu o apoio do público, porque eu acho que a jogar em casa temos que... Quando nós, os jogadores, não estamos a corresponder, a ajuda do público é fundamental. Por isso, deram-nos força. Eu, obviamente, muito contente por ter marcado os 2 golos, que deu a vitória, de bater também o recorde. Fico muito feliz. Mas o importante foi a equipa acreditar até o fim. Mais do que recordes, de facto, é a força especial. E já vimos fazer isto tantas vezes. Eu lembro-me da Suécia ter sofrido isto. Voltamos a ver como é que consegue, de onde é que lhe sai isso, Ronaldo? É motivação e a vontade que tenho de continuar a jogar futebol, também deste último contrato que eu fiz, também fiquei feliz de voltar a casa. E a motivação, acho que se levantarmos todos os dias com a ambição de querer fazer melhor e alegrar os adeptos, alegrar a nossa família, os nossos filhos, eu acho que isso é a minha grande motivação. Família, filhos, ouvimos sempre uma carreira marcada pela presença do seu pai em todos os momentos. E agora o pai é o Ronaldo, os filhos estão lá em casa e o exemplo que dá é esse. Claro que sim, como tenho 4 filhos, o Cristianinho, mais velho, já entende tudo e sofre como eu, mas é bom, porque eles vão crescer e vendo ainda o pai a fazer gols, a dar espetáculo e a ganhar títulos, que é o que eu mais gosto. O Cristiano é provavelmente o maior colecionador de recordes, ainda não há estatística de quantos recordes é que alguém tenha mais que o Ronaldo, acho que ninguém. Não sei, isso, eu sei que este recorde é meu e é o único, que é, bati o recorde hoje, faltava-me um gol, fiz 2, estou extremamente feliz e é mais um para o museu. Manchester, a sua vida nova, todo o fogo
quer-me falar disso, que ainda não falou em lado nenhum? Do Manchester? Claro. Estou muito feliz, é como eu disse anteriormente, é voltar a casa, um clube que sempre me acanhou, um clube que eu fui com os 18 anos, e vai ser bom, eu tenho mais alguns anos de carreira, e quero ainda brilhar e voltar, no meu aspecto, no meu ver, o melhor futebol da atualidade, o melhor futebol do mundo, que é a Premier League, e estou muito feliz. A quem dedica? A todos os portugueses, a toda a equipa, às nossas famílias, porque fui sofrer até o fim. Obrigado. A leitura de Cristiano Ronaldo depois desta vitória da seleção portuguesa por 2-1, ele que acabou por ser o homem que fez os golos e que fez a diferença. Então, para a seleção portuguesa, daqui a poucos instantes iremos ter mais intervenientes. Ora, para já, no momento, temos a possibilidade de ouvir a leitura de João Mário. Fizeram um bom jogo, a equipa da Irlanda, começaram a ganhar, mas temos a sorte de ter o melhor jogador do mundo, ajuda-nos sempre e são três pontos importantíssimos. Mas fica a ideia, ele acaba por ser decisivo, mas a grande penalidade falhada parece que abalou a equipa. Não, faltava muito tempo, acima de tudo ele tentou, a equipa teve grande espírito no segundo tempo, trabalhamos até ao final e acho que acaba por ser merecido pelas oportunidades que criamos. Esperavam tantas dificuldades como acabou por acontecer? Sim, o Mister lutou-nos para isso. Hoje em dia já não há jogos fáceis. Vemos no campeonato doméstico, todos jogamos. Aqui igual, equipa muito física, trabalhou muito. Então, de parabéns porque também tiveram um grande jogo e acima de tudo, realçar também três pontos importantes e no conta, no final, é isso. Como é que se sentiu neste seu regresso à Seleção A? Muito bem, este grupo é muito bom. Estou feliz por estar de volta à Seleção. É sempre importante estar cá, neste grupo. Agradecer também a chamada ao Mister e agora é continuar a trabalhar. Muito obrigado também. A leitura de João Mário do lado da seleção portuguesa, já depois de Cristiano Ronaldo ter falado também nesse recorde conquistado, esse maior número de golos por seleções de um jogador, esse recorde para Cristiano Ronaldo. Agora vamos ouvir mais um interveniente desta feita, na possibilidade de ouvir Bernardo Silva do lado da seleção lusa, também ele a fazer a abordagem àquilo que foi esta vitória, mesmo ao cair de pano, com esse bicho de Cristiano Ronaldo que fez toda a diferença e permitiu a Portugal conquistar mais 3 pontos para nas contas do Grupo A. O gol de penalti podia ter facilitado algumas coisas e numa bola parada a Irlanda fez-nos o gol, o que complicou. Foi sempre uma equipa muito defensiva, foi sempre uma equipa que defendeu muito baixo, que tentou perder o máximo de tempo sempre que a bola saiu do jogo, e nós houve ali uma altura que não conseguimos encontrar as soluções certas para criar ocasiões de gol. Estamos muito felizes por no final de contas ter conseguido a vitória, ter conseguido marcar 2 golos. Claro, muitos aspectos a corrigir, mas falhámos muitos golos também, é verdade. Tivemos alguma falta de sorte em alguns momentos, eu falhei um golo que não posso falhar. Mas no final de contas, 3 pontos importantíssimos, estamos muito contentes. Queremos continuar na primeira posição e agora seguir para o próximo jogo no Azerbaijão. Temos um amigável pelo meio para preparar esse jogo do Azerbaijão, mas queremos os 3 pontos, obviamente. O que é que aproveitamos desse susto para que não aconteça no Azerbaijão? Eu acho que é assim, eu acho que todos os jogos são complicados, já não há jogos fáceis. A Irlanda, eu conheço bem esta equipa porque jogo contra muitos deles na Premier League, é sempre uma equipa complicada, são jogadores muito físicos, são jogadores muito fortes, jogam em algumas das melhores ligas do mundo. E portanto, não há jogos fáceis, como eu disse. Isto das pessoas às vezes pensarem que por ser a Irlanda, ou ser a Sérvia, ou o Azerbaijão, que alguns jogos vão ser mais fáceis do que outros, é mentira. No final de contas, 3 pontos importantíssimos para nós. E como eu disse, agora vamos pensar no jogo do Qatar para preparar. E depois, Azerbaijão, queremos 3 pontos, que também muito importantes para nos qualificarmos para o Mundial. Obrigado, Bernardo. Obrigado. Boa viagem. A leitura de Bernardo Silva, no jogador da seleção, também ele a fazer a abordagem àquilo que foi esta partida e que acabou então por terminar com a vitória da seleção portuguesa diante desta formação da República da Irlanda. Para daqui a poucos instantes iremos também ter a possibilidade de ouvir o selecionador nacional a fazer a abordagem àquilo que foi esta partida, sobretudo uma partida sofrida por parte da seleção portuguesa, que esteve a perder diante da seleção da República da Irlanda, mas depois esse bis de Cristiano Ronaldo acabou então por resolver as contas e atribuir mais 3 pontos à seleção portuguesa. Daqui a poucos instantes teremos então a possibilidade de ouvir Fernando Santos, o selecionador nacional, a fazer a leitura àquilo que foi esta partida, também a fazer a abordagem a esta vitória. Ora, aí temos, vamos ouvir Fernando Santos nessa leitura. No momento em que nada saía, mas socorro-me de si, da sua sapiência, para tentar entender porquê aquela primeira parte, nomeadamente. Eu acho que os primeiros 15, 20 minutos, bem, tipo, teve bem. Entramos bem, um penalti, uma bola no poste, a criarmos com a circulação correta, a procurarmos ganhar as linhas, entre linhas,
a ganhar a segunda bola com alguma facilidade. Até aos 20 minutos o adversário praticamente teve que estar a bola na frente e o jogo estava controlado por nós. O Palhinha muito bem, muito, muito bem, a garantir as segundas bolas e mesmo as bolas mais longas. Depois, a partir dos 20 minutos, 25 minutos, a equipa começou a não conseguir fazer isso. Trocou, é verdade, continuou a tentar trocar e encontrar espaços, mas perdeu a capacidade de reação à perda. As segundas bolas dificilmente começaram a não ser nossas. E o adversário, a partir daí, começou também a conseguir colocar longe, a criar algum problema. O Pepe, entretanto, teve ali um pequeno problema também, uma caixa e tal, e acho que esses pequenos pormenores às vezes acabam por influenciar um bocado aquilo que aconteceu durante a primeira parte. A paragem do jogo também não... Sempre a própria paragem, houve uma série de fatores que levou a que, principalmente a partir dos 15, 20 minutos, a equipa na realidade não tenha estado principalmente na capacidade de recuperar a bola. Acho que aí tivemos muitas dificuldades em recuperar a bola e permitimos que o adversário começasse a jogar também. Depois acabou a fazer um golo, um lance de bola parada, era uma jogada que nós conhecíamos, sabíamos, mas pronto, o futebol é isso. Obviamente depois na segunda parte os jogadores tinham muita vontade, queriam dar muita volta ao jogo, mas tivemos que partir um bocado o jogo, tivemos que partir um pouco para tentarmos chegar mais perto, para o lance, colocando o André Silva em campo, jogando também, passando o Cristiano, jogar um pouco mais ao lado esquerdo e procurarmos o flanco, e fomos fazendo alterações, sempre para tentar chegar lá, para chegar à vitória. É verdade que o adversário foi contra-atacando, uma vez ou outra complicou, o que era perfeitamente normal, porque a nossa equipa estava até a chegar. Acho que depois o Palhinha acabou e isso sentia-se que na realidade o nosso meio-campo já estava com mais dificuldade. Portanto, as alterações que fizemos foi no sentido de ganhar a segunda, de ganhar bola, ter mais bola e também ganhar imediatamente na segunda bola. E acho que isso fizemos. A partir do momento que os dois Joões entraram também, e depois o Guedes, mas principalmente o meio-campo, o Bernardo a jogar também dentro, a equipa começou na realidade a pressionar muito mais na capacidade de recuperar a bola e instalámos completamente no meio-campo do adversário. Obviamente correndo algum risco. Depois lançámos o Guedes também. Ficámos a jogar praticamente com dois defesas, com o Nuno a poder se libertar, mas muito com dois defesas. Mas eles já não vinham tanto e portanto tínhamos que arriscar tudo, pronto, e depois acabámos por ser felizes, é verdade, felizes, não? Fiquei com uma ideia. Fizemos dois grandes golos. Fica com a ideia. A vitória é justa, quer dizer, não vamos agora alterar isto. Sim, sem dúvida, mas fico com a ideia aqui, e parece-me que até o próprio Fernando Santos, pelo aquilo que vê na sua cara, de que o potencial de cada alteração que fazíamos, ou de cada tentativa que fazíamos para mudar, não saía da mesma forma como seria possível, face à qualidade dos jogadores, principalmente, face ao conhecimento da solução. Principalmente no início da segunda parte, eu pensava que podíamos flanquear melhor, o Cristiano jogando na esquerda, não à esquerda, mas jogando mais dentro, e depois com o Rafael entrar, é verdade que depois estávamos com alguma dificuldade, por isso lançou o Nuno, que é mais rápido, é mais profundo também, fomos alterando até procurar encontrar uma solução, porque o que falta...